Aí é complicado, né, mano? Eu falei pra você sair antes, tá ligado? Cara, mas eu tô postando as paradas aqui, mano. Vai engajar, pô. eu combinei com a galera 19 horas. Tá? Não, sim, mano. Aí mas você chega tenho 19 h Mas tem o trânsito, entendeu, brother? Mas sabia que São Paulo é trânsito. Né? Ah, cara, mas tipo assim, não influi, entendeu, mano? Não influencia. A galera vai continuar vendo. Vai por mim. Ah, eu não. conheço, Sim, mano. Então já tô... é, é, é assim que, que, que seguem as coisas, então. Você tem não, um, é... um, um compromisso e. Não, não eu cara, falei, cara, o pessoal do YouTube, você tá ligado? Que tá comentando já, né? Que você comentando tá... o quê, cara? Você tá estrela, né, mano? Pô, mas a galera fala que. Falar é fácil, né, mano? Nossa, falar mas é fácil, você... tipo mas assim. Muita, muita coincidência, né, o Diogo? Um atrás do outro. Cara. Porra, irmão, mas. Eu... Ah, vou te falar, cara. Eu. Eu gosto de vocês, mas tipo assim, mano, tá Tá, osso. Tá, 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 tá. Fica tá, tá. Um, um puta clima Não, tá, merda tá, tá. pra gente fazer assim, vamos fazer parada. assim, fazer Vocês ó, estão ó, jogando ó, bagulho ó. na minha cara, Não, nunca ninguém falou assim. isso, que porra de YouTube? Quem foi que falou essa porra? Vamos fazer assim, ó. Vamos um fazer assim. pode? Cauê falou. O K falou? O, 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 o então maravilha. O Até o Robertinho falou. Então maravilha, vou mandar mensagem pra eles, porque eles estão falando merda, pô. Vamos fazer, Eu fazer assim. Eu me controlo ó, pra caralho. me policio com isso pra caralho. Ele vai. vai ligar o microfone, vai começar, a gente finge que tá tudo bem. Depois, na hora que acabar, a gente resolve, Tá, demorou. Finge que tá bem. Porra, vai ser difícil, mas vambora. Tá bem? Ué, foda, né, mano? Já, já, não, já vai entrando no personagem. Porra, mas estão me julgando, pô. Estão apontando não, a porra do é, dedo. É, não, não é julgando, Não, jogar, mano, olha só. calma, A gente, a gente resolve depois. Eu cheguei... Véio. Papo de 10 minutos atrasado, irmão. Não vai influenciar. Papo 10 muito tempo. 2 minutos atrasado. Mas... Ah, mano. Vai, vai, vai. Tentar ficar feliz, vai lá. Sorri, sorri. Acho que dá, acho que dá. Ô, oh, para de xingar o cara também, né, mano? Ah, tá, desculpa. Ah, mas não dá, cara. Ah, como é que vai render o um negócio? Ah, tá, desculpa, desculpa, desculpa. Vocês vão voltar, caralho? Vocês vão voltar? Não era pra ter começado já? Porra, já tava com um sorriso aqui de otário? Não fode? Vai, vai, filho. Você vai tocar aquelas bostas daquelas músicas. Ah, vou, vai. Tudo, tudo que, você, que a gente combinou, eu fazer. Caralho, mano, eu nunca fui tão ofendido na toda a minha eu vida. É baixo correr, repressão assim. aqui. Caralho, fui chamado pra parada, achei que ia ter um prestígio, alguma coisa. Vamos começar, Will? Vamos começar? Ah, mano, porra. Você solta aí? Se fuder, mano, pra lá. Papo reto, nunca mais eu volto nessa porra. Tá valendo já? No... Colégio, ele desenhava. ruas. em ai. seu caderno. Choquinho? Não, prendi, piercing o, em prendi o piercing no dente. Aí ai. puxou. Aí, você, jovem, que pensa em, em mutilar seu corpo, achar, porque acha que é bonito, é isso aí que acontece. É, nunca ah, é tive, que eu, eu nunca passei por isso. É que eu sou do rock, né? É. Tu é, rock, tu é um roqueiro de verdade. Eu sou. Mano. Eu faço eu sou piercing. só fachada, eu não, não tenho eu nada. Eu nunca face. nem botei um brinco, mano. Nunca? Erradamente. Pô, podia ter trazido uma maquininha de brinco, né? Caralho, vocês furariam o meu orelhão? Fácil. reto? Agora? Ah, não, agora com o quê, né? É, não, vamos, vamos ter os cuidados, né? Os cuidados. É, mas hoje, <laughs> hoje, eu trouxe um. Uma, uma espécie de uma bengala. Uh -huh. Ela tem mais ou menos 115 um metro e 15, uh -huh. E eu vou te ensinar a engolir ela inteira, mano. Aquela mamada mesmo, assim, ó. Você vai colocar. <laughs> Alô Maru Carve. Vai colocando. E vai. Aquela que eu fiz no Instagram, que você achou ofensiva? Aquela é. Porra, mas não foi, Mas foi de bexiga, né? Bexiga. É não. isso mesmo? Mas é uma geba de bexiga. De bexiga, porra, que delícia. Pode ser rosa pra aparecer na linguiçeta? Deixa eu ver se eu Erro vendo. se não tem rosa, hein? Erro. Tem roxinha. Roxinha, <laughs> maravilha, roxinha. maravilha, maravilha. Tranquilo. Você tá bem? tudo bem, moleque. Oh, obrigado te ver, por ter cara. chego no horário, cara. Porra, não, tamo junto, mano. Obrigado, valeu Sempre mesmo. Sempre prezando pelo, pelo no, no, compromisso, é, tá ligado? É, né, que normalmente o pessoal vem aqui e atrasa. Pode tem, estourar uma aguinha pro teu aqui, pai? Tem aqui, tem aqui, ó. Puta que pariu. Obrigado. Ó, oh, só lembrando a galera que tivemos uma pausa aqui no podcast por um tempo, porque <laughs> eu e Zero Bens adquirimos, né... O que, que você tá rindo? Ah, que a gente adquiriu tu aí. Tu também um... adquiriu, Zé Adquirir. Adquiri. É, ficamos bolsocique, né? Medo de morrer. Medo de morrer. O bagulho é tenso, hein, velho? Você pegou é já? Não, não peguei. Cara, eu não sei o que é pior. Os sintomas ou o medo de morrer. Porque você vai dormir e você não sabe se vai acordar, velho. O bagulho é... Cara, eu mas eu... é nesse nível? Mas não, é que Mas é que eu mais o psicológico. Mal. Não, mas é, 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 é o psicológico, é. É, é tipo Cara, pensar, fode. caralho, posso ficar fodido. Posso Deus. acordar mal amanhã. Entendi. Conforme é. eu acordava, tranco um pouquinho de febre, dor de cabeça, tomava um lisador e passava. Aí o filho começava a mandar mensagem. Aí, aí minha mãe começava a me, me mandar mensagem. Eu ia do bem pro mano. Eu vou morrer. Não, aí voltou eu, pro craque e tudo. Vai é mesmo? Melhor coisa, mano. Papo eu, reto. Eu acho que se, se eu pegar esse bagulho, eu vou experimentar um bagulho doido. Porque ninguém fez teste se o craque cura ou não. É. Ah, nenhum cracudo pegou, né? Não. Que eu saiba, não não, não teve nenhuma não notícia. Fiquei sabendo. De um crack do que tava com Covid. E existe então. essa hipocrisia aí na sociedade, né? É que verdade. Que, que o craque o é totalmente ruim e tem outras coisas aí. Chocolate, isso não tem nenhum problema. Açúcar, refinado. Agora o crack, é só o crack, é, né? É, é. é o craque... É, cara, as pessoas criminalizam muito o crack, né, Também mano? acho. Só porque as pessoas ficam que nem zumbis no meio da rua. <laughs> Galho fraco, isso. Não. Cara, eu, falando nisso, né? Então, voltamos aí, né? De, tá, tá rindo por quê, mano? É, não, nada, mano, não. Eu me, me, me lembrei de um quadro do, do Ronald Golias, muito engraçado. Porra, o Ronald Golias <laughs> foi pica. O Bronco? Do Bronco. Cara, o Ronald Golias é melhor do que o, o Chico Anísio pra você? Para mim é? Sim. Pra mim também. É é. Por que, que o Chico Anísio foi esse. É que. Nossa, é que o Chico eu, é eu acho que ele herói. escrevia muito bem, né? Escrevia e eu... ele tinha. É, era muito personagem, cara. É, é, é verdade, muito ridículo. É, é muito Ele coisa, era bom de escrever e de também de talvez administrar a carreira, de repente, o Golias era um piroca, só um piroca e. É, o. Eu... Mano, então, é ele era, assim, na vida dele, ele era um cara meio louco mesmo, assim. Hum. Você vê a entrevista do Carlos Alberto de Nóbrega, gente do, do Jo, gente que teve uma convivência, assim. Muito longa com o Ronald Golias. Mano, os caras contam umas histórias de tipo ele passar na frente de uma, de uma tinturaria, ver um, um, um terno e falar: olha que bonito, vou comprar. o cara fala, não, Golias, mas isso é uma tinturaria, não vende. Ele, não, mas liga pro dono, fala que eu, eu quero o terno. E aí ligava, O terno pô, era de outra, pe era de de outra outro pessoa, de outro cliente. Não tinha nenhuma relação. <laughs> mas Manoel, eu quero, esse eu esse, ter esse terno, cara. cara teve queria uma... muito ter conhecido não, essas Golis. pessoas, né, mano? Teve um SBT Golis. Repórter. Eu lembro que eu assisti dele em 2001, 2002. A casa dele, na sala dele tinha acho que dois, dois troncos de árvore. assim. Aí um tinha um cinzeiro. Aí o outro ele falava: Não, aqui eu sento pra fumar, né? Aí ele ficava sentado no tronco. E mano, não tinha quase nada. Hum. Não tinha móvel na casa dele. Caralho, não era sabia que ele era piroca louco. assim, ele não. Era muito louco. Caralho. Faz o que? Uns 10 anos que ele morreu já? O Elias morreu em 2005. Cara, velho. Foi quando o YouTube 16 começou. Anos, ele velho. não sabe o que é o YouTube, cara. Puta, aqui no verdade, velho. Caralho. Dizer, ele sabe, ia bombar ele muito. Pode no estar YouTube. Vendo, ele pode estar até aqui, mano. Tu, tu, tu acredita nesse bagulho? <laughs> Estou sendo Processada, não <laughs> é? <disso. risos> é verdade, é verdade. Caralho, maravilhosa essa história aí. Eu essa treta é maravilhosa. Essa minha treta é, é né, tipo gente? a minha. Lá. Não, a sua é melhor. A minha, Ou, mano, a minha. Não, eu não sou sei, muito cara. O, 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 a sua é um cara que um não um aceita a palavra. Um short queiro, mano. Não, mas Entendeu? tem o outro, né? O ex-Big Brother também. Inclusive, eu queria que o Zero Bens lesse a sua descrição. Você consegue pegar aí ah, a descrição do episódio? Consigo, consigo. A gente escreveu uma, uma bio sua, que eu achei muito interessante. Ah, boa. Porque a gente queria, o nosso diferencial, o, o, o Defante, hum. é tentar atingir a sua essência. O é. seu eu verdadeiro. Porque as pessoas veem Diogo, o cara que faz graça. Zueirão, não sei o é, quê. Ah, brincadeira. A, a, a não sabem atrás... não, não sabe do pessoal, É, né? do que tem mais fundo. Do que fundo. tem por trás. Exatamente. É, é do, P, do Diogo PJ. Exatamente. PJtinha. Então, o que, que a gente fez aqui, ó? Olha lá. Diogo Defante é empresário do ramo do agronegócio, tem fazendas no Mato Grosso e agora está consolidando sua carreira de ator de documentário sobre a vida selvagem. É isso. Tá não certo? bateu nada. Não bateu. Tá errado? É. Vocês pegaram onde essa porra? Mas como? Como não bateu? Você pegou? pegou... onde, mano? Qual foi a fonte que tu pegou essa porra? Não sou nada disso daí. Na internet. Caralho, aí então é, verdade, Caralho. É, então é, é Então é verdade, verdade. Então é isso. Eu sou é essa isso? porra. Eu sou essa porra. Caralho, o Cúmulo é o cara cair na fake news da vida dele, né, mano? <laughs> Ele veio assim, caralho. Eu e sou acredita. Essa porra. E acredita. Tá geral falando, eu sou essa porra. Sou tá, essa porra. Fechou então. Tô sou isso. Eu sou essa porra. Oh, eu tava esquecendo os patrocinadores, né? É, é, bom, né? É o cara volta meio que não quer mais ganhar dinheiro. <laughs> não quer mais. São eles que pagam o salário da galera aí, né? É, então. Bom, o da Luísa, hora é que os, os meus, os nossos patrocinadores, dois deles sou eu mesmo e o terceiro é o Will, É mesmo? Chama o eu. Chama o Will, Hashtag chama o, Will. chama o Will. Caralho! Inclusive, eu, deixo, eu Vou falar primeiro das minhas, eu já falo da sua, Will. que primeiro. o meu. Claro. Lógico. Tô errado? Não. Não. Pensar em você é meu perão primeiro. Eu não. vou falar bem mais, mais sucinto hoje, que eu tenho um outro recado importante para dar para vocês. Se você quiser comprar curso de mágica, gosta de mágica, quer aprender, quer entender um pouco mais como é que funciona, pra enganar as pessoas, quer se. Quando acabar a pandemia, você vai, cê vai colar no bar, você faz mágica? Não, é muito sucesso. maneiro, tá sucesso, maluco? Sucesso. Não, aí é ser um 7-1zinho, né? Nossa. é ser um 7, né? é ser um 7 vai, vai, vai na mágica, velho. Muito mais do, ah, engraçado, engraçado do mundo é. Os malucos que são meio virgem aí. É, é isso, é isso, é isso. Chegar os meio... metaleiros, os metaleiros. As minas que quer chegar nos caras. Também, também. Também, os caras que querem chegar nos caras. Os caras que, que querem chegar, chegar nas minas. Mina. Que na mina. E você que também não quer chegar em ninguém assexuado, você pode fazer pro hobby aí, não tem problema nenhum. Entre em mágicaprofissional.com.br e compra meus cursos, que são esses cursos que pagam isso aqui. isso aqui. Isso daqui, ó, quase 400 reais. Papo reto? Papo reto. Esse é aquele cozinha aí? É. Ah, eu coloquei, tô cagando, velho. Tô com medo de pegar de novo essa porra. É, tá bom, ah, bem. não pega, tá imunizado. E se eu for o único que não imunizei? É. E se eu sou um caso raro que pega Covid toda semana? Tu pegou, tu, tu chegou a vacinar? Não. Não. Não, porque fimose mesmo, né? não é comorbidade ainda. <laughs> Ai, porra. O meu olho é, mano? Porra. Eu acho que essa porra eu acho que é comorbidade, é. Eu acho mano. Que é. é, pode ser, né? Muita coisa aí. Não, hoje em dia, no, no, no meu Instagram, E eu tô com uma eu nunca vi tanta comorbidade eu no tô Instagram. Eu tenho uma coceirinha no cu já. Pro, tem um tempo. Prurido anal? É, fístula. De repente, essa porra também já passa. Talvez por se enquadra a fila. aí, velho. Eu, eu acho que tem que. Ah, mano. Queria muito vacinar, irmão. papo é <laughs> Queria vacilar. Eu queria, eu queria vacilar. Queria dar uma vaciladinha. Porra. Cara. Tem como tu vacilar, doutora? Você quer vacinar? Quero. Eu consigo alguém para te vacinar hoje aqui ao vivo. Tá maluco? Oh, impossível? Oh, oh, sério? Oh, sério, Então sérioão. traz. Daqui mano. a pouco. Então traz. Liga tá... para ele aí? Vocês liga, liga para ele? Pra uhum. Liga para enfermeira? Liga para enfermeira. Ela tá muito perto. A hora que ela chegar, você me avisa, então. Tá Vou bom. dar os próximos recados aqui, você já me fala da enfermeira aí. Tá bom. É... O outro patrocinador é minha própria loja. Ah, é, para .com comprar o curso. Se você usar o cupom Fala Cadabra, você ganha 30% de desconto. Tem dois cursos lá, um. De mágica com baralho, completaço, e o outro de mágica com objetos. Lembrando que é o curso de mágica mais vendido do Brasil, assim, ó, dos quase 2 mil alunos, cola com nós. E se você quiser comprar baralho, meus kits de mágica, meu livro, meus DVDs, acessório de mágica, tem mais umas coisas lá que eu não lembro. Baralho do Star Wars, do Avengers, você que é nerd, tá acabando. Lojademagica.com.br e se usar o cupom Fala Cadabra, ganha 10% de desconto na loja, porque os produtos são importados e o dólar tá caro. Então, mágica.com.br Tem a minha agência de publicidade também, que eu tava esquecendo que eu tenho que falar deles, que eles que fizeram toda a arte visual desse canal, eles que fazem a agenda lá. que escreveu a agenda lá? Brabo. Sei, ó, eu não sabia quem tava mais bonito, você ou o Esteban, cara. É, eu tava mais, eu tava mais. Você tava mais, eu tá? Tava tava mais. Mais, você mais. Tava é que você tava mais. tem mais classe, né? Não, o jeitinho que eu. Jeitinho, eu é, ele, é. O, a foto dele é muito, tipo assim: rock é. and roll. É. Não, não, não digo nem isso, é tipo. Que ele tava bravo na foto. E puta, era é... meio estressado, né? É rock and roll. Caralho, verdade, eu tava muito, você eu tava sou muito felizão. pastelão, felizão. felicidade não tem a ver com o rock. Não tem, não tem. Caralho, o roqueiro não pode ser feliz, não de pode, novo, mano. mano, não pode. Falando nisso, quinta-feira o Esteban Tavares vai estar aqui. Espero vocês. E então, se você quiser uma agência de publicidade, né, que, é, que fez toda a identidade desse canal aqui. Entra em contato com a Backstage Digital. Eu sou sócio dos caras lá no arroba @BKSTG Digital. Só procurar lá no meu Instagram ou então no digital.com.br Eu acho que é esse site. Eu não tô lembrado. É esse? É esse mesmo? É esse. É, então tá certo. E se você, oh, o cara quer gravar um podcast aqui em São Paulo, sabe o que ele faz? Hum, vem aqui. Chama o Will. Chama o Will, que é o dono do que resolve aqui. Oh, hoje antes de você chegar o, o... O Oscar Filho, do CQC, tava saindo daqui. O Rafael Cortez grava aqui também. O Brian Rizzo grava aqui com o Lucas Salles. Aqui tá virando o ah, point dos podcasts. Mas quem Will. começou foi Chama eu. Will. Chama o Will. Chama o Will. Da Wayne Produtora, é só entrar aqui contato. Quem começou lá, foi o primeiro, o primeiro. Aí a galera ficou doida, Aí né, desandou. Né? Aí tá todo mundo me copiando agora. Caralho. É o Pedro Álvares Cabral dos podcasts. Né? É, eu é, sou é, o novo é Joe Rogan. É o ah, flow que o Diga. Flow que o diga. Flow tá puto. Flo Esse tá moleque deve estar puto. Deve tá estar. Deve tá. Deve tá. <laughs> Geral fazendo. Ninguém tem mais tempo para assistir tudo, cara. É, Nossa. não dá, não. Bar. Mano, essa pegada de 3, 5 horas aí eu amo, mas não, assim, eu não isso, assisto porra nenhuma. Por isso que eu tô trazendo qualidade aqui agora. Exato, exato. A galera a vai fica ter... muito em quantidade, né? Hoje eu trouxe qualidade. Caralho, mano. Em uma horinha a gente vai resolver aqui o um viral. Vai, né? E vai te vacinar. Caralho! Vai render conta. Será que a gente vai viralizar? O né? que a gente vai viralizar? Porque o importante é isso, cara? O importante é viralizar. Porra, mano. O meu canal no YouTube o principal tem 1 milhão e 300 mil inscritos, eu não posto mais lá, porque lá não, vira, não viraliza as coisas. Não, mas você agora tá canal de corte. Foda-se, né? Foda. Não, mas... é, não faz sentido é, ter é, um milhão de inscritos. É mais fácil eu criar um canal hoje. E fazer ele bombar do que eu fazer um vídeo bombar no muito meu mais próprio fácil, canal. fácil, muito mais fácil. Muito porque está com o algoritmo zeradinho. Ué, eu, fiz zeradinho. O, eu fiz o Juscelino Cubecast, eu botei quatro vídeos. O canal foi para 84 mil inscritos. Porque, porque um vídeo foi bem pra caralho, uh -huh. que foi do Rogerinho do Quirô, que é querido do lá uh -huh. que você viu. Uh -huh. Esse vídeo voou, aí os outros pegaram, viu junto, aí ele chegou a 84 mil inscritos. Ou seja, já vai bater caralho. 100 mil com em quatro vídeos. Num canal novo zerado. Uhum, uhum. Ou seja, óbvio que eu já tinha um público. Sim, não sim, é também sim. do nada, né? Quem é do ze zeradão, zeradão, é, não é nem um é, pouco conhecido, é mais realmente, difícil. Realmente. Mas, essa parada de ter um milhão, dois milhões, moleque, caiu. Tem muito por terra, canal aí com cinco, seis milhões que não dando, pega 10k. É, nove mil visualizações. É, tipo isso. É louco. É. Só pra, pra finalizar os recados aqui, cara, em julho a gente vai fazer esse. <laughs> se a galera colaborar um pouco com a gente, alô artistas do rock, alô bandas, os caras não me responde, eu quero fazer um mês exclusivo só com banda de rock, Bravo. a galera fala, o rock acabou, o rock tá esquecido, rock é uma merda, aí eu falei não é, vou fazer um mês só com, com a galera do eu rock. Eu começando por mim né mano. Não, também é um você. Cara o Apesar Estebas... que eu errei lá na foto. Eu errei na você Tá, Não foda. pode rir. O <laughs> roqueiro não pode rir. rir. Ó, ó, eu sou um cara risonho, roqueiro. O não pode rir. O roqueiro não pode é. gostar de nada, nada, nada que não seja rock true. Você é. pode gostar. Você não pode comentar num vídeo de um cara de uma banda que não. Sertanejo. Não, não merda. Tudo. Tudo Se você é, é roqueiro e, e não acha sertanejo uma merda, mas você eu vou. É eu tô revivendo o rock, né, mano? Eu tô re ressurgindo com o rock. Você vai lançar um álbum revolucionário. Exatamente. Que vai ter palhinha aqui daqui a pouco. Né? Vai ter palhinha. Meu diretor tirou sua música, cara. A vaca? A vaca. Graças a Deus, irmão. Tirou a minha? Mas três, será? Nas três não. não. Tirei a do, não, a do tadi, padeiro. Você falou para mim, fala para ele tirar essas três aqui. Três da manhã, ele falou assim: consegui tirar é, é, padeiro. Nossa, você. Aí sim, eu falei assim, sim. cara, eu não vou exigir mais duas do moleque. É Tadinha. Inclusive, tá até três da manhã aqui. É, fazia muito tempo que eu não tocava violão, cara. Você me fez re, é, rever como isso é legal. Tá vendo? O Rock voltando por mim tá vo a Esse cara vai, vai virar roqueiro, vai agora vai daqui pra frente. É só violão, guitarra, essa porra toda, né? E craque. É, aí, aí completou, a gente falou é, é, aí volta. Então, é, tá foda chamar a galera porque ele é, roqueiro tá tudo imunizado, né? Como porque é? tem que. Você viu fumar algum roqueiro crack. morrendo de Covid? Por quê? Caralho. Você acha que eu saí da Covid como? Caralho, no crack. Crack e água batizada pelo R.R. Soares. Você põe do lado da TV o copinho de Ele água. Ele pegou a Covid, pô. tem tubado. Não era pra, disso. Não era pra, Não era pra Ai, meu Deus do céu. Voltei, voltei, desculpa, desculpa, voltei, desculpa. voltei, voltei. E aí, ó, galera do rock, o João Gordo, o Lucas Freis, no o, o, tem dois eu caras go... que não que me responderam, que eu quero muito conversar com eles, você gosta dos dois. Mas um, a esposa tá grávida e o outro tá preocupado com a Covid e eles vão vir depois que vacinar, que é o Koala do Reitinho O Koala do Reitim. Amo, Tim, amo. E o Rodrigo do Deadfish. Porra, amo muito, mano. Eles vão colar Caralho. depois, eu entendo. Porra, a galera tá muito que, que o rock quer... roll esse podcast vai, aqui. Ah, eu tô falando, mano. Cara, tu vai ressurgir Escalene vai colar. Mas eu acho uma parada, mano. Eu tenho uma crítica ao rock. A gente, assim, assim, ó, o funk, esses outros estilos que são mais populares, eles lançam single atrás de single. É tipo assim, eles estão. Porque a gente tá vivendo eles uma. Eles estão trabalhando. Era, entendeu? <laughs> e o roqueiro, o roqueiro tá não. vagabundo. O roqueiro, não. Ele tá vivendo do sucesso antigo. Isso que tá me dando esse puto. Cara, tem que ter, tipo assim, sei lá, mano, os funqueiros estão usando droga e os roqueiros pararam. É, mano, Você acha que o João Nando que... Reis Teco? Mas é porque assim faz... É que faz sentido, porque o... quem é fã da banda, quando depois, obviamente, que tiver vacina, vai... os shows vão lotar, mano. Foda-se, os caras não precisam lançar música nova, porque quando eles cantarem as antigas, é. vai estar todo mundo lá. Eu vou ser uma, sim, cervejinha sim, instalando sim, sim. e lá o rock and roll comendo solto. Só que, porra, eu acho que não na internet não movimenta som de rock. Justamente porque a galera não taca bagulho novo toda hora. E tem um outro motivo também, que. Eu, eu nem sabia se eu ia entrar nesse assunto aqui, mas já que é pra cutucar e arrumar briga. Ah, não, não, não era, não era. Não, eu quero. Eu ah, quero. tá. Ah, tá, tá. Cara, o Cadu ah, Pellegrini veio aqui. Eu Foi amo. o último episódio. Puta que O cara, cara manda bem pra caralho, uhum. ele tem várias histórias, tá ligado? E assim, o podcast com ele, ainda que os comentários foram tranquilos, o, o, o papo inteiro. Mas os cortes, como fura a bolha. E vai pra uma galera que talvez não me conhece e tal. Cara, dava nojo de ler os comentários, velho. Desanimou. O Zero, a gente tava conversando ah, caralho, com isso, Survivor. Né? Desanimou. O agora cara. é preconceituoso? Não, não é nem preconceituoso. O roqueiro. Não, não... Ah, eu sou roqueiro e não sou assim. Se você tá pensando assim, você já é um pouco chato já. Se eu não tô falando de você, eu não tô falando de você. Mas o roqueiro, em geral, principalmente um metaleiro, ele é meio chato, né, mano? É. Nada é bom, só o que ele gosta é bom. É, ele tem uma banda e a banda dele não faz sucesso porque ele não se vendeu para se vender eu não vou fazer sucesso e todo mundo que faz sucesso para ele é ruim então o Cadu começou a... o cara começou a... muita gente começou a xingar o Cadu e até eu meio que quem são esses dois Zé ninguém aí eu clicava no canal do cara 12 mil inscritos eu tipo não que eu seja alguém mesmo mas e, e, e não porque... era um comentário ou a porque maioria ele... cara porque ele tá falando que você é um Zé Ninguém, mano. Quem é o cara, né? E o Cadu, por exemplo, ele quase foi. Não é que ele quase Mas, foi por... chamado pro Velvet Mas, Revolver. Mas que o que vocês falaram? É por isso? exemplo, um, um dos assuntos. O, o Matt Sorum, que era a batera do Guns, uh -huh. montou o Velvet Revolver depois, com o Slash, o Duff Sim. e tal. E aí e com o Scott Wayland, que era do Stone Temple Pilots. Uh -huh. Que saiu por causa de droga, o cara era muito louco. Eles iam subir no palco, o cara não tinha aparecido ainda, tá ligado? E aí saíram e estavam procurando um novo guitarrista, um novo vocalista. E o Matt Sorum, como produziu o álbum da Kiara, indicou o Cadu, porque o Cadu combinaria, né? Hard rock, visual, canta bem, fala inglês. E o, o Matt meio que comentou por cima, ah, meio que sugeriu o Cadu e tal, e o Cadu contou isso aqui no podcast. Uhum. E a galera duvidou, começou a falar que ele tava mentindo, que ele era louco, e tipo... A galera meio que baixa, sabe? Mas ele Sendo tem um... tem um vídeo ele do Matt um vídeo do... falando... Do... Não, mas ele tem um vídeo cantando com batera do Gans É, o Matt Eu solo. já vi. É. Tem Eu um vídeo do que... Matt Sorrell falando que convidou o Kadu, que tava vendo se o Kadu entraria ou não, e acabou não rolando porque o Slash tava entrando em turno Kadu é, é foda. O Cadu caralho. é foda. E aí, o que que acontece? Falaram merda. A galera fala que o rock não tem mais espaço, e quando tem, só critica. Se, a Super com, se o Super Combo lança um som novo, que eu gosto dos caras. A galera é vai... muito. Isso não é rock! Ah, cara. Se é o Cadu lança um negócio novo e alguém fala, pô, o Cadu, o Medina do Rock in Rio falou que o Cadu lembrava um pouco o Exo Rose em algumas coisas. Quando saiu essa matéria, todo mundo foi e começou a criticar o Cadu pra cá Quem é ele para se achar o Exo Rose? que não falou nada. Então a galera do rock tinha que aprender mais com a galera do funk. É? Com a galera do, do. Como é que chama esse? Da, da garotada aí agora? Trap. Trap. Trapzão. Os caras se juntam, os caras vão no pó de pá e os outros caras do, do, da cena estão nos comentários e é isso, né? É, o rock, rock é. Não. Eles são chatos pra caralho. Mas essa galera, mano, eu acho que essa molecada nova que tá curtindo trap pra caralho, eles só precisam de uma banda nova com, com. Assim, de rock mesmo, tá ligado? Não, uh -huh. não uma parada pop rock, sabe? Tipo assim. Vou dar um exemplo aqui, uma parada que a gente viveu, que a gente ouvia, sei lá, Raimundos, tocava na rádio, tá ligado? Se tivesse uma banda nessa pegada, assim, hoje, pro jovem, pro jovem esquece esse roqueiro chato Se, velho. Esquece o Digão do Raimundos. Es... <laughs> Também. Tá esquece essa galera. Molecada aqui, ó, vendo guitarra comendo solta, batera, ra, porrada estancando. Mano, não tem como não gostar. É. Vai minimamente, caralho, esse bagulho é maneiro também. Você vê que Não a galera... que ele vai parar de gostar de trap, mas vai gostar também, mano. Vai falar, caralho, foda. E aí come, pegou a molecada, aí vai ficar o velho reclamando sozinho em casa. Ai, porra, esse rock não foda-se. Quem dita agora é quem tá vindo, caralho. Quem dita o que vai bombar ou não é, é a molecada. É a molecada, a molecada. Que e é... Se você achar que tudo que a molecada gosta é ruim, você vai ficar preso no cabeça de dinossauro pro resto da vida. É. Tá ligado? É. Isso aí. Essa você é a parada. Chegou a enfermeira? Chegou ela já tá Ixi, vai vacinar, mano. Papo reto? Vai Papo vacinar, reto, cara. Isso, isso, aí, então. isso aqui que não é só um podcast, isso aqui é uma fábrica de realizar série. Então. caraca A enfermeira mulher. tá, ela tá colocando até jaleco. enfermeira, cara. Meu, ô, oh, revolução, hein? Caraca, algum podcast mano? Algum podcast vacinou o convidado ao vivo? Nunca. Nunca. Caraca. Cara, enquanto isso... Vai me mostrando a procedência também do... É qual? É a AstraZeneca? Qual vacina que vai ser? É a CoronaZeneca. CoronaZeneca? É uma fusão do melhor dos dois mundos. Ah, você misturou a CoronaVac com a AstraZeneca? Nossa, mano. E essa aí toma no braço igual as outras? Como é que é? Infelizmente, não. Essa não tem ser no popô. Ah, ah, é no bumbum. Ah, mano. eu gostei. Você também, prefere? Uhum. prefere? Onde você gostaria de tomar a vacina? No, no bumbum ou no braço? No bumbum. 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 Olha só. Vem pra cá, vem. Não, abre aqui. Tem que abrir na frente. Tem que abrir na frente, senão dá problema com o Dória. É, tem que ir. Dó, nossa, o Dória fica louco lá no Rio de Janeiro, lá que ele tá no hotel. Ficou louco na piscina lá. Você viu isso? É. é. Pegaram o Dória. Ah, No, piscina. no hotelzinho. Aí esse aqui me postou uma foto do Dória na piscininha assim, de sunguinha. Aí ele foi dando zoom a cada história até chegar no mamilo e fez uma enquete. Você acha que o mamilo do Dória é salgadinho ou docinho? <laughs> que fim que deu essa enquete aí? É, ganhou. Doce e salgado. Empa empatou. Docicado. Né? Docicado, docicado. Agri agridoce. doce. Não, era doce e apimentado. Ah, tá. Vira de frente, vem, vem a... Caraca, vem, vai... moleque. Ó, lembrando, falando que eu, como eu peguei a, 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 Eu comprei isso aqui. Eu quero falar todo o podcast que eu comprei isso aqui, porque foi caro. Não, porra, imagina, mano. Deve, deve Só ter... eu e o Rafinha Abasso temos isso aqui no Brasil. Hein? Caralho! lá. Você vê que tá empacotada pra você ver que não teve adulteração. Entendeu? Aham. Então. Vamos abrir. Pega Vai jogar no meu burro? O líquido aqui, ó. Fármaco. Não sei, apareceu isso aqui agora. <laughs> Vê aí, mano, deixa eu só ver a procedência. Deixa eu ver aqui. O líquido. Por favor, mano, vai injetar o bagulho no meu corpo aí. Não, eu tô salvando Caralho, que porra é essa, brother? É o. enquanto ele, não, ele prepara, tem que entreter a galera. Ah, não, tira a cadeira. Pera aí, eu vou ajudar vocês. Pode ser em cima da mesa de quatro. Mesmo, é tacada, Dá né, pra velho? subir em cima da mesa? É que não, é que aí o YouTube vai, é, vai, vai pegar tá mal. Tá né? Não, mas ele joga por cima da cueca, irmão. Ó. Oh, Deixa tá. eu ver aqui rapidinho. Eu seguro, eu seguro. Tu segura? de Não vai, não vai, não vai. É isso. Aí. Aí que eu tenho que ficar no meio, tá ligado? Já, já, já injetou. Já não, já joga. Ai! Foi! Aê! E Não tem segunda dose? Ai! Essa é uma dose, é dose única. Essa é 200%. Dá então, um reforço que eu gostei. Ai! Dá mais uma, vai. Cheguei Pega mais de... aqui. Mais uma? <laughs> mais uma Já que não foi? Seja. Como assim a segunda é dose? Que na... Duas doses, dois. Mais... Se enfiar agulha, avisa ele. Santo! Foi, foi, foi. Ai! <laughs> Ai! Ah, yeah. Calma, calma. Foi. Aqui, bem gostoso. Porra! Que, delícia. Tá sentindo que, delícia, tô que sentindo Que delícia, tô sentindo. Caralho. Caramba. Me deu uma febre, cara. Ah. Aí, ó, como você foi com um excelente paciente, ó. Ah, é verdade, tem, tem bônus aqui, você ganha bônus. Ah, é? Ah, quando você era criança, você ia no médico. Hum. Você, você não chorava, o que, que o médico fazia? Tapinha, né, mano? <laughs> Balinha. Ah, tá. Ele vai te dar ah, um pirulitinho. Ah, vai me dar um pirulitinho? Isso. Pô, esse é o um pirulito 7 tá, Belo. Eu gosto mais do pirulitão pop. É mesmo? também é bem, Só que, como, como a só a mão da, da enfermeira vaca tá higienizada, eu acho que é você que tem que dar o pirulito para ele, né? <laughs> Agora já tá bem, tá protegido, tá? Eu acho que você tinha que ficar aqui dando esse pirulito pra Lembrança ele. Lembrança de infância muito errada, pô. Do que eu tava fazendo aqui, tá ligado? Mas tá aí. Foi Mas beleza. Muito bom. Obrigado. Foi, bom. Deu tudo certo aí? Porra. Vacinado. Vacinado de Cadê a carteirinha? Agora eu tô imunizado. Você já tem a carteirinha é? de, de comediante? E agora é de vacinação. É? De vacilação. Vacilação. Dose única. Caralho, fui vacilado. Foi Obrigado, agora. irmão. Que isso, mano. Eu preciso dar o seu cachê que a gente combinou também. Ah, boa. Aqui. Caralho, isso é maravilhoso. Isso é maravilhoso, Caralho, que isso, cara. Cara, eu tava... era meu sonho, mano. Você trouxe troco? Daqui a pouco eu te dou. Tá. tá ali, tá ligado? Eu vou até anotar aqui. Caralho, como é que não pegou fogo, mano? Posso te perguntar uma coisa? Esses mágicos são tudo 7 1 mano. Fala aí. Zero, eu queria saber uma opinião do Diogo hum. sobre um assunto que é um pouco, pouco tenso. Ótimo, vamos bombar esse podcast. Pode ser? Pode. Mano, sabe que é Quer eu mais café? Eu queria uma quantidade de café dentro de um copo normal, que aí, porque isso aqui é porra, um, um golinho é. ou cabo. Fico tristão. Valeu, obrigado, moleque. O, o, a, a primeira. Qual, qual é o primeiro assunto? Vou falar do. O mais sério ou o mais sombrio? Acho que primeiro é melhor começar com sério, porque sério? aí mergulha no sombrio. a gente quer saber sua opinião sobre a flutuação do câmbio em épocas de pandemia. O que é isso? Flutuação do câmbio. É, pô. Do câmbio? Do câmbio. Tem que acabar. <laughs> Tem que acabar essa porra tem. Você tá fazendo mal, mano. Ah, eu também acho. Também acho. Tu tá acabar. me falando como se fosse um bagulho bad vibe. Não, não eu... sei. É a sua opinião. Não quero, não tô tentando te influenciar. Acabar. Flutuação do, do, do câmbio tem que acabar. Foda-se, não tem. faz diferença pra mim. Tá. Tem, então acaba. Tá. E assim, ó, já que a gente entrou nessa coisa de flutuação do câmbio, você é, quer esclarecer o seu envolvimento com... Ah, isso. Canibalismo no passado? Que você teve, né, um envolvimento com uma seita canibal, né? É saber se você queria esclarecer não, Eu isso, falei por... que eu não ia falar sobre essa porra. Não. Mas nem sobre o grupo do Telegram de canibalismo que você participava? É, Eu acho que é um, um momento. Não profundo. era para Não, então, eu pedi pra produção, por favor, pra não falar sobre essa parada. E a gente já tá ao vivo agora, vocês citaram essa porra. Vocês já vão ficar me perguntando que porra é essa. Mas... Olha que pica. Eu nunca falei isso com ninguém. Olha, Diogo, a gente só queria essa passar bagulha... seu passado a limpo. Só é? isso. Passado limpo. Só isso vai ficar climão de novo né de novo não porque não não teve nenhum não. climão antes Nossa. né mas pô te demos uma dose de vacina aí cara vai sair você não vai com dar vacina, esse, esse furo de reportagem pra gente é só só uma declaração Diogo não precisa também um tratado de Versalhes sobre é só uma declaração eu só comi essa parte de trás da coxa das pessoas tá bom Obrigado. Era só isso que a gente queria. Posso ir pro, pro, pro próximo assunto? Por favor. Você tá lançando um jogo, né? Um jogo. Um jogo, mano. Eu Show vi o lá. Baçã, game, eu né? vi. Tá Sai... vendo aí? Porra, obrigado. Caralho, agora ele Tem, veio, tem canibalismo no jogo também? Tem café, filho, aí. Ó. Oh. Caralho, Nossa. o cara trouxe... <laughs> café, É uma pergunta de, de, Uau, de, de quem é fã mesmo. Como... Como é que vai funcionar a dinâmica do jogo? Eu vejo que, a, que você vai nos podcasts, a galera não te dá tempo de falar sobre. É. Ele. Cusão, né? Cusão. Cusão. Ah, vamos ser no jogo? Foda-se. É, é. Não, eu quero saber mesmo. Então. Você pode mas, mas, masgar o pirulito. E depois. Eu não consigo ficar chupando, né? Mordo, tá ligado? Ah. Tem, tem chiclete esse dentro? Tem. Esse é, é. bom, esse é bom. Chiclete dura <laughs> 7 segundos o gosto, <laughs> <de carro. risos> Vai acabar muito rápido. É pior chiclete que tem o do pirulito. Né? Não era pra ter esse chiclete, <laughs> o chiclete era. é inútil. É. Mas ao mesmo tempo a gente fica feliz quando tá indo. Quando né? chega. É. Hum. A impressão que dá é que o cara sempre esquece, né? Ele não, aí Esse não vai chiclete. Ele põe, puta, foi. No, vai no chiclete, próximo, né? eu não vou pôr. É verdade, né? Põe, põe sem querer. Vai ver, por... não tem muito gosto, porque o cara que faz o pirulito, ele tá mastigando um chiclete. E aí, pra não jogar e não poluir, ele põe dentro do pirulito. Por isso que já vem sem gosto o chiclete. É. Não, não é chiclete, não. Não? Não. É balinha. <laughs> Maneiro. Ó. O jogo é o seguinte. Para quem tá varado, é um personagem que eu tenho, Choro Maçã, que é uma maçã, que na verdade é um pêssego que você reconhece como maçã. Tava fazendo a pandemia no amigo lá entrevistando a galera com esse filtro dessa maçã que eu copiei depois que depois você copiou é. brilhantemente você foi, foi num caminho de zoar os gringos, né é. bom pra caralho não é diferente diferente só pegou o filtro mas isso é eu tipo sabia isso que a galera aqui mas é... o flow <laughs> entendeu é. não mas não mas ficou muito maneiro e aí tipo assim copiou copiou direitinho o foda é quando copia merda é. entendeu copiou é. maneiro e eu copiei você e, e eu fiquei sabendo só depois, mas copiei também então, que o, o Lucas Inutilismo já usava esse filtro pra fazer um ET carioca. Ah, no ele ET ET fazia Peru. o ET. Mas ele fazia streamando. É, era acho, o jogando, tá? era jogando. Eu né? já tinha visto é, já. É, eu não sabia. Desculpa. Mas enfim, peço. É, pe, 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 desculpa, desculpa Lucas e Flow. Também. Desculpa, <laughs> Flow. <laughs> e eu também. Desculpa, de Defante, verdade. <laughs> o cara eu tá copiei medindo. todo mundo. <laughs> não, eu você tem o teu, teu estilo. Aí, o que acontece? O Choro Maçã virou um personagem muito forte lá pra, pro meu público e tal. E aí, eu falei, porra, vou lançar um joguinho dele. Lancei camisa também, que infelizmente ainda não trouxe, mas vou te mandar. Eu vi, eu vi. Eu... As camisas estão muito foi... fodas. Eu não consegui fazer. Caiu bem no Big João. Big bem pra caralho, nele. né? Caiu bem nele. Moleque. Nossa, eu amo aquele moleque também. Hum. Vai, vou, vou trazer. Traz ele aí. Vou trazer. Ele é foda. Aí, o que acontece? Eu falei, porra, vou fazer um jogo. Aí, na verdade, não, É a Brabo Studio, que é quem tá desenvolvendo o jogo, entrou em contato, tá ligado? Porra, queria fazer um jogo, não sei o quê. Eu falei, caralho. Aí, acho que eu não, eu não lembro agora se ele que citou o, o Stu, Stu, Stuart, o nome dele. O Stuart da, da, da Brabo Studio que citou o Chorumação, se foi ideia minha. Uhum. Mas foi meio que em conjunto ali no início de vamos fazer esse jogo. E aí pô, mas como é que vai ser o Choro Maçã? Acho que foi ideia minha mesmo, porque eu tava pensando, pô, eu podia ficar desviando dos caulesinho. Eu fiquei cuspindo ideia pra caralho. E a ideia também é uma cópia, esse jogo, de dois jogos. <laughs> Maravilhoso, mano. A vida é isso, mano. Tem que copiar o, mesmo. O entretenimento tem que chegar multiplicado é. pra galera. Uma pessoa só não pode desfrutar não, da ideia. Foda-se. Imagina se só tivesse o flow de podcast hoje terrível. Não, a gente quer ouvir não, outras conversas. Não. Aí, um dos jogos é o Pou, não sei se você lembra, que era um joguinho de celular que foi famoso pra caralho, que é tipo um tamagotchi, basicamente é, é tipo um tamagotchi, é. que o Pou você tinha que ficar alimentando ele, fazer o cocôzinho, tipo um tomar banho, virtual. senão ele vai morrer. É, senão virtual. ele morre. Bichinho virtual. E aí o Pou fez sucesso pra caralho e aí a pegada é, é, é a mesma pegada do Pou, mas só que não é só isso. Você vai ter que cuidar do Choro Maçã e vai ficar notificando... Que ele tá sem banho, que... Vai ficar te infernizando. Infernizando. O jogo é pra infernizar, entendeu? Você não consegue baixar se ele se não, não ativar a notificação. É, Tem que é. ativar, senão... Obrigatoriamente, senão é. o bichinho vai morrer, pô. Tá maluco? Teu no maçãzinho morrendo. Ai, <laughs> eu estou falecendo. Porque se você deixar o, o, a barrinha descer toda... Ele falece. Você abre o jogo, ele já vai, já vai abrir ele falecendo na tua cara. Vai ser triste a, a cena. <risos> <risos> e aí... Vai ser isso. Basicamente, você vai ter que cuidar do chorumaçãzinho ali. E. Pra alimentar ele, você tem que ter grana, né? Pra, pagar vai a Aí você tem que fazer umas provinhas. Aí vai ter os minigames pra você ah, jogar e ganhar as linguiçetinhas é... douradas pra pagar Porra. a comidinha dele. E você abriu um. É tipo um crowdfunding, né? É, abrir um crowdfunding. É um catarse, né? Catarse, é mais fácil de falar. É, catarse.mi.chorumaka. Mia M.E. e, M -E. Me. Isso. Choru. barra maca Aí a galera pode contribuir, aí consegue botar o nome deles dentro de um. Porque na cozinha, basicamente assim, ó, você vai ficar arrastando pro lado e vai ter os cômodos. Tá na cozinha, é pra, pra alimentar ele. Eu não sei se eu chamo de ele ou ela, eu tenho essa dúvida. Porque ela é uma maçã. Vamos chamar de Elks? Pode ser, acho um bom nome. Tá. Elks. Elks. <laughs> Vai ficar no meio ali e você vai ficar arrastando os cenários. Aí, cozinha, você vai alimentar a No banheiro. Banheiro, faz o cocôzinho e bota pra tomar banho. Uhum. Se você botar pra tomar banho antes do cocô, vai descer a barra entendeu? E não, er Tem que ser. errado. Errado, é, errado. É errado. Puta, entendeu? é a, oh, a pior coisa do ser humano. Aí no né? quarto você vai botar pra dormir. Ah, pra botar, tomar banho, vai ter uma buchinha que você vai ficar, ter que ficar esfregando, entendeu? E aí vai Genial. ter umas folhinhas, tipo assim. Genial. É. Esfrega as minhas partes. <laughs> vai, vai, cantar. Ou seja, se deixar o som ligado vai ser uma vergonha alheia vai no ser trem. uma merda. Ai, sei que é tudo é gritinho, Ó, oh, você vai ter que fazer um vídeo jogando uh -huh. Choro Maçã ah, no metrô uh -huh. com altão. Vai levar uma caixa bluetooth para ser aquela vergonha, aquele constrangimento. É. Perfeito, isso é maneiro. É. Pegar a reação da Perfeito. galera. Ah, ai, isso aqui. É isso. É que é. É isso. É, como é que é o do cocô? Como é que é? é rola uns peidinhos, né? Ah. ah. Só isso. solta a punzinha também. É, solta um Genial. Cara. genial. Ah. Aí o na hora de dormir é: "Mamãe, conta uma história para mim." <laughs> Tem várias falinhas no jogo, uhum. cara. Já tá gravado, já. Todas as falas. E já tem prévia para sair? Ou vocês ainda estão. Provavelmente vai sair no final do ano, mas eu não quero tá. dar uma data, uhum. porque. Caiu é vira igual o Robson. Exato. Não, é aí. Não, é que, é que pode vir que nem o. Foi aquele jogo. Que... O Cyberpunk. Cyberpunk. Puta, eu vai comprei. e eu também! Cu eu pedi caí dinheiro nesse de erro. volta, pedi o dinheiro de Pediu, volta. Pediu, eu não pedi, Pô, não. Dei de Otário. Devolveram. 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 Dei uma de Otário. Porra, eu sou muito meu computador com isso. já não. Ele, ele vai bem mas assim para aquele jogo lá não não aguentou, não aguentou. É, então eu, eu o jogo já é ruim é Aí o jogo roda é o jogo o jogo o jogo é ruinzinho verdade porque não é que é ruim o jogo é bom mas, mas é muito história. É história é muita história é, a expectativa estava é muito alta muito alta eu não gosto muito de jogo que tem muita história, não, mano. Para mim, é, não me pega. Fica muito é, blá, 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 uhum. blá. Eu quero logo a ação, é, tiro. É. GTA vira e mexe, ficava de gracinha, eu já pulava ali a é, ceninha, entendeu? já. Eu pulava a ceninha. Eu vou começar a jogar o RP. GTA o... RP. Roleplay, né? Holy eu tava Play. pensando em jogar como Isso aí como é bom. Um tu nunca jogou, não? Não. Ou, Caralho, eu jogava o online, o roleplay, não. Cara, eu vou te indicar lá o server lá que tu tem que entrar pro maluco. Vou entrar lá, então. Vou pra entrar. tu entrar lá. Vamos, vamos. Porra, mano, eu vou fazer um repórter, né, mano? Você vai fazer um repórter? É, é um repórter doidão. Pô, oh, eu não queria ser um mágico se eu fosse jogar. Ah, seja outra coisa, eu mano. Eu já sou mágico faz 17 anos. Açougueiro. Um açougueiro. Açougueiro é legal. <laughs> um açougueiro. Dá pra eu abrir. Ah, um... não, não, não. Tu é vegetariano? Não. Não? Então Dá um... pra eu abrir um. Um cantinho e fazer um, um churrasquinho pra galera, será? Dá, dá pra fazer tudo lá dentro, né? Qualquer irmão. coisa. <laughs> é o Second Life que deu certo, talvez. Lembra desse jogo? Second Life? A galera namorava no jogo. Ah, Foi é? Um não, Badu, lembro, não, não lembro, não, não lembro não. Maneiro, cara. Eu namorei três pessoas. Cara, sabe o que é maneiro com esse vidro? Que tá rolando um reflexo da minha cara. Cê... Não, fica paradinho. A minha cara tá refletindo e tá bem do ladinho da tua. Tá parecendo. A gente que tá, tá fofinho. É, tá uma. uma eu, gracinha. eu, inclusive, a hora que eu vi isso daqui, eu falei assim: dá pra eu beijar o Defante sem infringir as regras da, da pandemia. É, tranquilamente, mas assim, é, tranquilamente. Porque os teus perdigotos estão indo pro teu lado. então se é. tu... no final a gente vai dar um beijo. Tá. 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 A gente. Que aí, dependendo do ângulo da câmera, aqui dá pra ver que tem esse bagulho. Talvez dessa daqui. Hum, aí é foda. Ah, eu edito. Edita, edito, joga a gente edito, juntinho. mandando pro gaveta. <laughs> gaveta é foda, né? Gaveta é foda, mano. Mas é, mas é, é isso, mano. O jogo vai ser, vai ser divertido, cara. Vai, vai, tipo assim. E os minigames, o outro jogo que eu falei que eu copiei é, é o Fall Guys, né? Ah, sim, sim. Vai ser é, no estilo Fall Guys. É, tipo, eu... Olimpíadas de Faustão uhum. ali, vai. aí tem vai ter uma fase da cozinha uhum. que tem que ficar ali. A jogabilidade vai ser muito maneiro, mano. Vai ser assim, com. É, um alavanquinha joystick assim, joystickzinha aqui, uh -huh. pai, aqui, pum, aí dá um. É, quer dizer, você dá um tequinho aqui com a esquerda e ela pula. E Isso aqui movimenta. E aí tem que ganhar. E aí quando vai ganhando, gritinho, né? Aí Pô, a, a... uma linguiça dourada. Aí vai dar pra pôr roupinha? Vai dar. Vai dar Skinzinha que oh, vai ficar atualizando. Sim, sim, vai ser maneiro, sim. cara. Vai ser um joguinho Pô, legal. divertido. Eu, não, eu vou, eu vou. Eu, eu tô querer, ansioso eu pra lançar querer. isso aí. E. E eu quero fazer quadrinho futuramente também, Quero o... fazer uns quadrinhos do Choro Maçã e a sua turminha. O... E o Vitor. Que vai ser um quadrinho pra ma cara, maior te de 18, falar uma né? Coisa, Putaria de uma coisa. O, o que me segurou mentalmente bastante na pandemia o ano passado, que você postava todo dia, uh -huh. foi essa porra aí, velho. Caralho, porra, que maneira, cara. Porra. Eu te conheci lá pra junho, julho do ano passado. Eu, tipo, eu não conheci o repórter doidão, nunca tinha visto o Baby Baby do Baby. É mesmo? Nunca. Caralho, então tu conhece bem recente, eu mano. Eu conheci você por causa do Choro Maçã, uhum. E aí eu fui ver as outras coisas, tá ligado? Entendi. Ficava tipo, eu, eu não, e uma eu amiga minha. Inclusive, manda, manda um beijo pra Natália. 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 Tá aqui nessa aqui? aqui? É. Natália, um beijo pra você. Isso. Natália o quê? É melhor falar o sobrenome. Eu esqueci sobre o sobrenome dela. Puta que <laughs> Natália, amiga dele? <laughs> Muito amiga. Então, deu um errado. Não, pra porque, você. tipo, ela era a única pessoa que eu conhecia que também curtia. E a gente, nossa, é o vídeo do Ah, maneiro, assim, cara. Assistia Porra, que as maneiro. lives e tal, era da hora. Eu ficava comentando. Cara, um engraçado, porque nessa na... época da pandemia, eu... A... muita gente passou a conhecer meu trabalho, muito mais até do que quando eu tava na rua fazendo. Uhum. Eu tava... Acho que a gente tava numa batida muito sinistra de muito conteúdo naquela época. Muita e... gente se reinventando. Não, digo antes. Ah, tá. Quando tava normal, uhum. meio que eu acho que as pessoas estavam meio cansadas de conteúdo. Não sei, eu acho que o fato de também terem muita gente ter ficado em casa. A partir da que começou a pandemia, a galera passou a consumir mais. Uhum. Muita gente que não consumia nada começou a consumir Exatamente. Eu fui um cara que comecei a usar Discord só depois da pandemia, eu mano. Eu não, eu não usava. Não sabia nem como abrir. Então, Até eu também. Hoje eu não... não sei mexer direito. Não. É, eu muito também não. Mas, tipo assim, porra, é, é uma parada que tá salvando muito, né, mano? Para você ter contato com pessoas. Porque antes, eu cagava, moleque. Eu não era o cara nerdão que ficava sentado lá e. Jogando e conversando com as pessoas. Ficava, não, eu ia pra rua, mano. Isso aí uhum. foi rueiro, tá ligado? Aí ia pra rua, gravava, sentava no máximo para editar o vídeo, postava o vídeo ficava vendo se a galera tava curtindo ou não. Só isso. Uhum. Aí eu tipo, fui Sem obrigado, muito né, mano? Contato é. Próximo, né? Aí como... foi foi positivo, se é que se pode dizer que uma merda, um caos Sim. desse seja Dá positivo, pra mas entender. Pra mim especificamente. Mas se quiser cancelar também. É, pega esse corte cancela. e. Cancela. Trem de Elogiando a... a... COVID. <laughs> Mas para mim, mano, foi maneiro no sentido que eu passei a conhecer o Discord, passei a conhecer, passei a ouvir mais o meu público, que é a galera que me, me assistia, me consumia ia ficar um bagulho meio. Ô Felipe, olha o que mais... que a gente esqueceu aí? Ó. Me consumia. Ah, o abacaxi. Porra, esse abacaxi é do, da Grande Família? Tinha na mesa da Grande Família, tá? Tinha, tinha. E tem no cenário coisa nossa também. Ah, é verdade. Tem é. um cenário de Coisa Nossa. Nunca depois, te... no final, eu te explico o que, que é. É revolucionário. Boa. Mas, basicamente, foi isso, mano. Aí, para mim, assim, foi bom porque eu passei com conhecer esses parágrafos. Comecei a jogar, comecei a entrar mais em mais contato com o meu público. E é uma parada que, depois que voltar ao normal, eu vou continuar fazendo. Uhum. E, porra, eu, eu consegui acertar no conteúdo que... O Sem Risadola foi o mais assertivo. para mim, porque... <coughs> o Choro Maçã eu senti que a galera foi dando uma cansada quando eu botei muito conteúdo dele. Uhum. Eu quero voltar agora, dei um tempo, assim, de saudade pra galera. Eu achei que tinha falecido. Tinha, porque o filtro tinha saído do ar, mas agora ah, voltou. verdade. Voltou? Voltou, graças a Deus. Uhum. Aí eu vou voltar a fazer, mas eu vou fazer mais esporádico, assim, e pra não cansar tanta galera. Em live conteúdo. também? Em live também. Só e depois que você pelo picota. Instagram. Live no Instagram não vai dar pra picotar, porque no Instagram... Pra transmitir pelo OBS pro Instagram ah, tá. tem que reduzir fica muito pequenininho, a qualidade ficou uma merda uhum. depois, não dá entendi, pra aproveitar entendi. mas eu achei muito do caralho, que eu fiz um teste de madrugada mano, deu 2.500 pessoas assistindo <laughs> minha live do Instagram, falei caralho, chorou maçãzinho moleque, e, e piroca aparecendo, <laughs> erradamente, mas assim, eu falei, galera, ah, toma, assim. eu acho que o Instagram não vai derrubar enquanto live se aparecer uma piroca aqui rápido uhum. eu, <laughs> eu ainda cuidado, não sei, hein. eu ainda não sei mas pode ser que dê merda, né ah, eu acho que em formato live não sei se dá. Porque quando você faz um story com alguma parada assim pornográfica ou caralho, rapidamente dá merda. Eu vou te confessar que eu, eu nunca li os termos. É, eu também não, de nada. <laughs> nunca. Lê? Ninguém lê. Não, tem gente que lê. Tem gente que lê, Tem gente que lê, moleque. Eu admiro muito. Eu nunca leio nada. Eu só aceito. Eu vou no, na, na, na tentativa e eu <laughs> boto ali uma bundinha. Tá todo mundo aqui? É, exatamente. Hoje mesmo eu fiz um story que eu tava no, no Eu tô num hotel que é Barra Motel, tá ligado? Eu gosto muito de. De novo, de, de novo de eu novo. gosto muito de cair lá. Cara, a galera acha que eu sou muito transudo, mas eu fico lá sozinho, eu juro, moleque. Mas eu gosto de ir lá, porque eu chego. É barato, eu chego, pago, já entro. Hum. O hotel é tipo assim: assina aqui, isso aqui, bota teu CPF. Chato Puta, pra caralho. Isso. Eu gosto lá é. tiazinha, já me conhece, já. E só ela... pode entrar depois das três. É. E tem que sair, não. É, entendeu? É uma burocraciazinha, hotel, assim. Aí eu falei, ah, mano, esse motelzinho aqui é um foda-se só. Eu chego, do... pago, assino o dinheiro e... e entro. Aí tá, mas teu quarto é esse, Lau. Aí eu vou lá e, porra, é bonitinho, é organizado, aí eu fico lá. Só que de vez em quando tem gente trabalhando nos quartos ah, lá. Mas eu... é bom, né? Puta é bom... caralho, a, pô, a Economia tá, ó. <laughs> Ficou oh, fica regemidim lá. Ficou ouvindo o regemidim Ih, mano, tá lá, bom. Tá rolando. Voz. Nossa, outro dia no, o grupo do meu, do meu condomínio só tem um louco. Ah. Um louco. Acredita que outro dia tinha um casal transando no condomínio e as janelas são meio perto. O, o cara não me filma e põe no grupo do condomínio? O vizinho transando. Ah, tá zoando. Não Quem aparecia viu, ele. Assim, Tá, mas era para reclamar. Pera mas aí, o, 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 o dava pra ouvir o barulho. Gente. E pô, pelo, não, pelo vídeo é. dava pra. Como dava pra saber quem mandou, dava pra saber quem era o vizinho do lado. Óbvio. Tá ligado? Óbvio. Pô, um constrangimento. É absurdo. absurdo. E eu adoro. Eu ah, fico mano, rindo. essa pessoa não transa, né, mano? Que oh, reclama é, do é, sexo é. dos outros, cara. Ou oh, era sete horas da noite, não tava incomodando ninguém. Tranquilo, assim, né? deixa, deixa transar, né, gente. Mano. Sou... transaivos e vos e multiplicai-vos, né? É muito gostoso, né, mano? Transar, né, mano? Eu não lembro. Assim. <laughs> mas, cara, a gente tava falando um bagulho interessante, mano, é que eu perdi o fio da meada. É, vamos recapitular o jogo aí depois do jogo. Coisa de memória canibalismo. Não sei vocês tão Canibalismo. Não, mas, nossa, o canibalismo. Fluta, lá atrás. Flutuação do câmbio. Também atrás. Você tá ligado o que? que é o câmbio, pelo menos, que eu tava me referindo? Não, não, não é aquele não, do carro. É esse mesmo. Não? Eu achei não. que fosse Deixa também. assim, deixa assim, deixa assim. <laughs> eu falei que tem que acabar. Pode ser muito polêmico. O cara para no trem de tópicos, assim, cancelado, <laughs> com o bagulho louco, que ele o não... O câmbio sabe? tem que acabar. Você vai ver câmbio... É um bagulho é uma, é uma tipo gíria um, de. Um respirador pra galera que tá fudida do Covid. Sabe assim, um outro termo. Não do... tem, tem que ter respirador. Deixa tem natural. Natural. Se for pra aí, foi. O cara vai parar no Twitter, assim. Caralho, que. Não, a gente falou do, do GTA RP. Você vai fazer eu live fazer também. Você vai fazer no ah, Twitch? Não, eu tô as falando lives? do Instagram, exatamente. Do Instagram. É, eu vou fazer a live do Choro no Instagram. E no YouTube eu provavelmente vou fazer o Choro Maçã só, só gravado. Tá, que é que tá. eu consigo pegar as pessoas mais desavisadas. Uhum. Ah, é senão muito a melhor. Mas galera entrando no que é, quer falar com você, né? É. E no YouTube vai dar muito mais gente. Aí com certeza a maioria que estiver lá vai, vai me perturbar. Uhum. No Instagram, a galera não vai sair do Instagram uhum. e entrar no amigo. É mais difícil. Porque é. a galera tá no celular, vai fica. ficar no computador e no celular. Vai dar um trabalhão, entendeu? Foi isso. Se os caras se der o trabalho. E de, né? já se deram, já se deram. Já? A galera é chata pra caralho. Barbieri. Seu público. Meu público é chatinho pra caralho. São insistente, né? Porra! Mas eu. Inclusive, amo. aproveitando, seu público pode estar tá aí. Se quiser dar dinheiro pra gente. Pô, por favor, galera. Esqueceu Porra, de falar caralho, do Caralho, eu chat. vou, no, eu né? vou já, nos Já, Já, já. Aqui, aqui. Eu vou nos podcasts e eles nunca ajudam, mano. Eu contratei não... as pessoas certas. Tem e... bastante gente assistindo, mano? Papo reto. Tem 70 mil 81. É bom, é bom. É mesmo? O recorde foi com o Pó deu 7 mil. Caralho, ah, sério? Os moleques são... Tá? É, eles, eles são... Aí teve o Balian também, que chegou... Foi mais ou menos nessa média aqui, que foi o segundo mais. Você tá aí junto com o Balian, no segundo mais. Boa. Obrigado, galera. Muito obrigado por vocês, Quanto vocês tal estarem Quanto que tá o superchat? Aí. Ah, o valor. Os, as 10 pilas de sempre. 10 conto. Compartilhem é. aí, pô. Ah, então, encher... e tem uma novidade Não? também que eu esqueci de contar. Hum. A partir desse mês, 10% da renda aqui do podcast... Vai ser sempre doado para uma instituição de caridade. Maneiro. Todo mês vai ser uma instituição de caridade diferente. Esse mês a gente vai doar para Padre Júlio Lancelotti. Conhece? Não. Ele faz um trabalho. Esquece religião. Ele faz um trabalho que eu nem nem sou católico não nem não nada. Eu também não tenho religião. É, é... Ele ajuda moradores de rua com um rango, com um cobertor, com tenta arrumar uma moradia para o cara ali Maneiro. e tal. Ele é um cara muito ativo. E no mês do Rock, que é o mês que vem, ele nem tá sabendo disso, a pessoa, até porque não responde meus e-mails. Eita. Fica aqui, indireta. Em a empresária dele, que é a esposa dele, também não tá me respondendo. Mas eu quero doar pro projeto dele, que é o João Gordo. Tem o projeto Solidariedade Vegan, que também ajuda pessoas em situação de rua, e dá marmita pra, pra geral, que em São Paulo não passa fome porque tem o João Gordo, tá ligado? Bravo. Então eu vou doar pro projeto dele. Por mais que ele não queira colar aqui no podcast, não tem problema, o trabalho dele é foda, então... No mês do rock, 10% da renda. É, Superchat, AdSense, tanto no meu canal principal do, do podcast, quanto do de cortes, vai pro. Vai 10% vai sempre pro. Um, Pô, brota tá aí, João Gordo. Pô, sou muito fã Porra, do João Gordo, também, mano. Na é época do eu gordo também. freak show. Puta merda. Isso aqui é, tem que se fuder, tem que se fuder. Porra, ele brigando com os caras num programa e foda-se. Não, não tô falando só do dado, não. Tô falando. Os caras do Restart colavam lá, ele brigava com os caras. É, o, arrumava os treta. irmãos colava lá e. Treta maravilhosa que o, tinha naquela época. O cara e do antigamente Los tinha fui... soco na cara, né? Podia, o chorão né? deu um soco podia. na cara do maluco do Los Mano, né? Do Mar... o... do came... Foi do, do Camelo? Ca... Do... Foi. Mas eu ouvi falar, saiu um furo de reportagem 15 anos depois que parece que rolou, rolou o retorno, ali do retorno também. E uh. nunca ninguém contou. Ah, e é? Marcelo Camelo bateu no, no chorão? Deitou ele no chão na porrada. Ah. o oh. Vocês não sabiam disso? Não, não Em passa... primeira mão, então? Ah, é, é primeira mão. Não, o chorão deu um soco. Aí o Marcelo Camelo virou o boné pra trás, igual o Ash. <laughs> e marmitou capturando, o chorão. Capturando um Pokémon. Oh. É mesmo? Tu pode pôr no Wikipedia aí, no. No, no... Mano, Wikipedia não, no, no Iplesth. Sobe no iplash, que é verdade, aqui. Essa, essa época história era aqui. Que, que era boa, mano. Que a porra estancava. Eu vi no zap isso aí, não tem como ser mentira. Tu viu no zap? Tem no imagens zap, do Marcelo Camelo no... lambrando o chorão? Não. Ah tá. Era um perfil com três bandeirinhas do Brasil. Mandou isso aí. Eu acreditei. É foda, né, mano? No... Esse cara é foda, brinca muito. Credibilidade? Caralho, a carinha que tu fez é boa essa carinha, hein? Ah, é. e tem uma novidade também, hein? Todo mundo fica, o oh, zero bens é muito mais da hora que o Barbieri. Eu sei disso. Traz os zero bens pra mesa. Eu vou trazer. Mas a galera precisa colaborar também hein? se inscrever no canal. Por favor. Quando chegar em 100 mil inscritos, não, não, o Zé Rubens vai pedir, apresentar comigo. Eu quero pedir Entendeu? pra galera de verdade: você vai continuar isso aqui depois, dependendo, tipo, vacina ou não vacina, tu vai continuar batendo papinho com a galera aqui? Tem, agora que eu tenho acrílico, vou. Não, não, não. Depois da vacina também. Vou, voltou vou, ao normal, vou, vou. Voltou vacina, normal. Tomei vacina, voltou, não? Vou continuar. continuar? Vou continuar. Então, galera, se inscreve aí, mano, que o papo é muito maneiro. Eu vi o do Pelu que deu merda pra caralho. <laughs> Eu vi, achei maravilhoso. <laughs> tu tentando caçar bagulho saiu, polêmico dele. Porra, saiu no UOL global. E Globo. aí, aquela com. parada lá do Amazonas. Aí ele meio. Ai. É, aí teve uma hora que ele falou assim: É, eu sei que você tá tentando arrumar um clique aí, mas ele o que ficou aconteceu bravo foi... comigo, bravo <laughs> comigo. Ele ficou mesmo? Ele ficou, ele ficou. Pô, é, eu... é pelo. Eu, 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 é eu, f... entretenimento. É que ele também virou DJ, né, depois. Ah. Ele é DJ, ele é produtor depois dos do programas. Não. <laughs> Depois do restart. Ficou puto. Ah, mano, eu vou ser vi... DJ. <laughs> Foda-se, eu vou virar DJ. Ah, Já tô com fone fala. aqui, ele ficou ó. Ficou puto com o quê? Que eu, eu falei pra ele, ó. Oh, foi um DJ lá no Big Brother. E aí tava rolando a música lá. E o cara subiu na mesa. E ficou dançando em cima da mesa. E a música continuou rolando. Como é que funciona isso daí? Aí eu acho que ele meio que achou que eu tava. Gastando. Falando, que, zoando. que DJ não toque e tal. Ele ficou meio puto assim, não ficou puto. A gente é amigo. A gente é amigo que ele pra caralho que era isso. Ele achou que, que eu tava ele perse... ensino, jogando isso pra ele. ele teve então, certeza. É. Aí ele, não, mano, DJ é muito mais do que isso e tal. E me, me deu uma aula do negócio. Uh -huh. Mas eu queria saber. É porque tem pessoas que se levam mais a sério. Ele, tipo assim, ele é um cara não, que é. O problema com o que eu acho do Pelu. Não é, não é problema, é que assim, cara, ele foi muito atacado a vida inteira. Ah, tá sim, mano, claro, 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 claro. A banda do cara fez sucesso, o cara tava em primeiro das paradas. Sabe o que é a Anitta hoje era os caras. cara e também é muito novo, novo. tá ligado? Novão e pra caralho. Todo, não tinha a galera na, na época que eles bombaram, sei lá, 2007, 2008. Ah. 2010, sei lá. Não tinha a galera defendendo contra a homofobia. Contra essas cagação de regra. Na época, eu inclusive, gastava os caras pra caralho. É, viadinho. viadinho. calcinha colorida, vai dar o bumbumzinho. É. E a tinha gente outra... gastava e não tinha o contraponto do tipo, galera, isso aí é homofobia, cara. Isso aí meio que não pode não, isso aí é feio. É, mano. nessa época não tinha não. Eu então os ficando... caras sofreram sem ninguém defendendo eles. Tá é. E vou te falar, o som deles é bom. Eu gosto, eu ouço até hoje. Eu, eu também tinha um pouco. Isso é, moleque, isso parece que é uma parada que. especificamente da galera do rock, principalmente quem produz, mesmo que seja pop rock, que é o caso deles. Uhum. O caso deles é pop rock, mano. Sim. Isso não é rock! Calma aí, galera. É pop, beleza. Só que, tipo, tem uma guitarra, tem, tem coisas de rock ali, tem elementos, elementos do rock, de, do rock ali, uhum. que eles juntam com um som completamente pop. Eu, tipo assim, nem, não tem nenhum idiota que tá falando que aquela porra é só rock e cru, não. Quer e dizer, até, é metal, até, até bagulho, que tem né? gente que sim, né? Tem, tem gente que pode falar isso, mas não é. É pop rock. Mas caralho. É o som do moleque e era maneiro, mané. Só que tipo gosta, eu também, é mas ouvi, eu também né, tinha essa lava de cerebral na época que eu tinha banda e vi o moleque voando assim com esse som assim. E eu achava meio, eu tinha um certo preconceito também. Mas é... eu acho que é muito pelo por essa ótica de eles estão dando certo e eu não tô dando, que é o bagulho do frustrado, tá é, ligado? É. é e eu aí já vi, também. E aí, mano, se você não percebeu quanto antes que tu tá ne... entrando ne... nessa vibração aí fudeu. Porque aí tu vai ficar nessa e aí tu vai ficando velho e eu percebi aí hoje eu tenho essa clareza mano tipo assim era um preconceito de merda o som do moleque era maneiro inclusive se ele animava mex... era sim, legal de ouvir numa festa tocava, no churrasco. assim aquela eu vou te esperar aonde quer que ele vou Teve essa versão também essa da gringa. Ele É, boa. eles fizeram é, espanhol. Sim, espanhol. Eles eram o rebelde brasileiro. A mano. donde que era que foi, te levou comigo. Porra, essa era boa, né? Já pensou, sempre entendi. E o óculos que não tinha lente, mano. O Piong achando que lançou essa tendência oh, aí. Não, o Piong tá atrasado, velho. Eu tenho uma história do Pelanza que eu acho que ele comeu uma ex-minha na minha. A Ellen Jabur? <laughs> Não, pelo quem amor de é Deus, Ellen deixa Jabu. ele falar que isso aí vai dar um corte. Quem boa. é Ellen Jabu? Eles falam, <laughs> Os caras vão soltar uns cortes muito foda, corte. você vai e corta eles. É, moleque, quem caralho. Que era só. Não, não, eu vou contar, não vou falar o nome da ah. menina, óbvio, óbvio. O pai já tá sendo processado. Você, eu quero ah, esse também tá, verdade. E é, e é caro, né, mano? processo. É, é, é. Ele pediu um dinheiro bom lá, mas só que eu não vou ter. Eu, não não vou ter, cai, eu não já paguei, tempo. eu já paguei, não, o meu o cara pediu 40 pau. Ó, fez até mais. Louco, velho. <véio. risos> Foi no Foi, seu? Cara. Acabei de vender uma camisa. Aí faz o um barulhinho? É. Ah, quando eu vendo do curso faz isso no meu também. Que Eu baixei o app ontem, eu não sei tirar esse som. Mas, não, mas deixa, é, um som, é bom, dá uma animada, da puta né? de capitalista, não. Ah, não, não. Dá uma não, bad não. de... Ah, não, não, o câncer tá entrando cada vez mais, porque o dinheiro é o câncer, né, mano? É. Mas tá aí, pingou, caralho. Pingou tá o chorominho. Tá, tá, tá indo bem, gente, tá indo bem. Inclusive, compre as camisetas Compa, aí do compre, canal, cara. Compre. Pô, de verdade, estão muito maneiras as, as estampas. Tá, pô, tá bom, As demais. estampas não tão bonitas, tá, mano. Tá lindão, velho. Pô, a gente deu um, um carinho do caralho nas estampas, galera. Vai lá, é. <laughs> Compra lá na minha, minha loja. Com, eu acho que é isso. Imagina o cara ter uma loja física. <laughs> a loja dele fica no Bom Retiro. É. Onde é que fica a sua loja? Eu acho que é isso. Fund... O cara fala Alphaville. Cara, e sabe o que, que é legal? Que ah. eu tô ao vivo. E aí eu vou pedir muito pra galera comprar. Quem quer comprar, já compra agora. Que vai ficar apitando. Vai ficar apitando. A gente vai deixar apitar. Entendeu? Deixa eu só ver isso se é, é, com, é com, mano. Porque, porra... A gente tá aqui também para divulgar um pouquinho o trabalho, né, Barbie? A gente vai dar entretenimento. Eu vou falar que o Pelanza comeu a minha ex-mina para dar um corte legal. Mas antes a gente precisa entregar. Hum. Defante shot. nem viu o que eu fiz .com. aqui. Eu vou, eu vou é, mijar, o de... Zero Bens vai ah, assumir. Ah, mijar? Aqui, tá? Isso aqui é mijar? É. Eu achei que era da Ele vai assumir pirocada aqui. na cara do, do Zero. Você é o camacho do meu Ramiro. Entendeu? Zero, fica aqui a vantagem, cara. Eu, tu quer que eu te conte? O corte pode ser com uma vaca, né? O... Tá, né? o, né? o corte pode ser de uma vaca, né, mano? Esse corte da, da, do Pelanza não pode ser com uma vaca? Melhor ainda, né? né? Eu falando sério aqui? Pô, mas aí eu posso falar, já que você tá de vaca, eu posso falar da minha ex também? Pode. Pode? Evidente. Fudeu cancelado, filho. Você ah, viu é isso fone. que ele falou? O que? Falando em vaca, eu vou falar da minha ex. Ele meteu essa. Não, mas na verdade não tem nada a ver com O cancelamento vem para todos, filho. Vai é. chegou para ele hoje. Graças a Deus. Isso aqui na verdade. é... Galera, é defunctshop.com. Defunctshop.com.br, é. galera. Vai comprando que vai ficar apitando aqui, ó. É, irmão. <laughs> Aí o cara tava lá, tirando a roupa. Tira a blusinha pra dar pra ver que é vaca legal. Ai. Eu acho mais importante. Você quer me ver pelado. Você quer me ver peladinho. É. Você gosta, você gosta. Você gosta de sacanagem, né? Tô vendo na sua cara. Você gosta, né? Tô falando bem baixinho. Tá chegar O que aconteceu? O que aconteceu? Vai? Com... Aí o Pelanza tava lá? O Pelanza fez um show com o Restart num... junto com a minha banda. Há um tempo atrás. Não, minto, minto, minto. Vou voltar. O Restart fez um show na lona de Realengo. Lá onde eu moro. Bairro onde eu moro. E eu, porque fazia muito show lá, consegui entrar no camarim para trocar ideia com a galera, não sei o que, resenhar. Não era só a banda deles não, tinham várias bandas e eles não estavam tão conhecidos, tá ligado? Aí eles lá na resenha, na resenha, aquela, aquele papinho fora, jogando papinho fora, eu tava com a minha ex-namorada lá, ela começou a trocar ideia com ele. Papinho, falou, oh, mas aí até tá então, pô, tá ligado? Minha mina tá ali, tá tranquilo, fazendo amizade. Aí, beleza. Um belo dia eu tô dormindo, uns dias depois eu tô dormindo, ela me liga. Aí eu atendi, opa, o que, que foi ela então, amanhã o Pelanza vai vir para cá ele tá vindo pro Rio aí ele precisava de um lugar para dormir ele vai dormir aqui em casa aí eu falei assim pô, mas como assim, tu tá me ligando pra falar que o cara vai dormir na tua casa aí ela, não, mas você vai vir também, besta que não sei o que, eu falei, ué, mas tu tá me chamando pra ser tipo um segurança, porque um cara vai dormir na tua casa Tu não tá me chamando porque tu quer carinho, tá ligado? E amor. Aí. Aí ficou nisso, só que aí eu acabei indo, tá ligado? Não, minto, minto. Fiquei meio bolado, não fui. Aí ele dormiu lá, pô. Aí o que me passaram é que não rolou nada, tá ligado? Uhum. Mas provavelmente rolou, né? <laughs> Entendeu, vaca? E, e lá dentro qual que sentimento te traz te ah, deixa bravo mano. não deixa... não mano vou te falar você já... hoje eu tenho uma visão que todo mundo é de todo mundo brother certo. tu tem namorada não se tivesse eu iria dar em cima e foda se é. se você tivesse eu na verdade ia dar em cima de você para que eu pudesse o que transitar pelos dois segmentos entendeu não, Caralho, o maluco cara. tá querendo arrumar homenagem um aqui. Tá Não. Eu consigo uma menina pra homenagem, um tu toparia, mano? Não, porque depois que eu peguei Covid, eu vou falar pra você que eu fiquei meio em choque. De meio bolado que que tá meio contato. broxa. Não, isso, isso aí já é mesmo? Ficou, mas dá, dá, fica com o pau meio coisa? Me abaixa a libido? Fica aí é ruinzão, mano mas, mas o, o... Porra, mas o cara vai transar com o covid é erradíssimo não não é... não não é errado é certo ah, boa de... pega esse corte ele falando que não que é certo transar com depende COVID. se você for transar com o um inimigo você não o, o inimigo você quer destruir ele você transaria com o bolsonaro é o ou zero bens pelo bem do Brasil é com o covid é ah mano tu faria isso pela nação e, Nossa, com Renan, é. e com o Renan, e com o Renazinho E o Renazinho 04 Pegador do condomínio Ou eu acho que legal vocês entrarem nesse assunto aí De, de quê? Vocês pensam igual sobre Sobre muitas coisas no, no ato sexual Ah é, mano, uma coisa que eu queria te perguntar Já deu cu? Não, ainda não mas é uma coisa que passa pela sua é, cabeça. É. Então, porque. Você não acha uma sacanagem a pessoa. Você vai morrer e não vai ter experiência? Isso é, isso é muito errado, é terrível, né, cara. É terrível, é terrível. Com certeza que eu vou dar meu cu. Não, eu. Mas assim, como você pensa? Cara, o. Tipo assim. Eu me atraio pelo corpo feminino. Já falei. Isso, já dei essa declaração algumas vezes. Uhum. E uma mulher trans seria. O ideal, assim, porque. Eu tenho mais atração, entendeu? Entendi. E aí tem que ser uma mulher transativa para poder uhum. topar me comer. Essa é a minha ideia, mano. Meu ideal. Você já chegou muito perto disso, assim? Que tava tipo. E aí na hora te bateu uma insegurança, tipo, caralho, será que eu, é hoje mesmo? Eu vou, eu vou. Já, já aconteceu uma situação que tava muito perto? Não, desse, nesse caso não. Já, não já, já com um peru de borracha, né? Conte mais. A sobre. menina tentou socar na minha bunda, só que eu falei não tá não tá rolando. Mas ela te pegou desavisado? Ela não, nem avisou nada. Não, ela avisou, ela falou: "Ó, eu tenho esse, esse, esse". Aí eu escolhi um que começava grosso, pela cabeça e ia afinando depois. Mas ele era menor, então me dava a sensação que ele ia entrar com mais facilidade. Aí eu falei: "Vou nesse". Aí no que ela jogou, eu falei: "Eita, não, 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 não". Não vai, vai rasgar meu cu. A sensação é de rasgar o cu. Cara, eu acho Aí que... eu falei, beleza. Aí ela com o dedinho magrinho dela, ela foi e introduziu. Aí eu falei, o dedo... O dedinho rolou. Aí, filho. Eu lá, eu já Ejaculei. Perninha com espasmo. É, tipo isso aqui, ó. A é. minha perna ficou assim depois que eu, eu juro para tu. Choquinho, mano. né? Choquinho. Choquinho. Falei, caralho, que é mas... isso, irmão? Eu, eu nunca acho que tinha vivido isso na minha vida, mano. Eu acho que romper a fronteira, é mas seja se o ghost. Não. É que ele morre, né? E a esposa fica viva. O Patrick Schwez. E aí ele tem que passar pro outro lado da vida, que ele morreu, ele é um fantasma. Eu acho que você passar a fronteira é a parte difícil. Tipo, ele entrando é a parte difícil. Tipo, caralho, tá rolando, tá acontecendo, tá acontecendo. Então, a partir, eu acho que a partir do momento que laceia, que pronto, cruzei a linha. Será que não é igual aquele cocô que você vai fazer, que não sai, tem que fazer força, a hora que sai, os primeiros três centímetros, o resto vai no embalo? É, eu acho que pode ser isso aí. É a, é a fronteira, tem que passar. Talvez seja um, um lacre, né? É um tema, é uma, é uma coisa, é uma experiência. A gente tem que se. A gente tu deixaria que... eu te mamar? Ah, depende da situação, né? Se for uma coisa gratuita, assim. Não, do gratuito não. Estamos no homenagem ali. Pum, tem aí eu, você, duas minas. Blá, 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 blá. Daqui a pouco a mina, porra, não sei o que, não, vai dar uma mamada aí um no outro. Ah, mano, acho que tem aquela deixar, bagunça. né, cara? Pô, você já. Já saiu na chuva, não saiu? Aí vai chegar na. Ai, tô molhando eu. Exatamente. Pelo amor de Deus. Mas né? é aí que começa tudo, filho. Também acho. É. é aí que começa a vacilação. É, é bom ser livre para falar essas coisas, né? bom. Pra caralho. Eu sou liberto, irmão. Quem tem preconceito e tá me julgando agora é muito infeliz. Infeliz. Vai morrer sem dar o cozinho. Hum. Vai morrer sem dar o. Cu. Mano, no... a vida é uma só, irmão. É isso. O gay. O gay aguenta preconceito pra caralho. Vai me dizer que é ruim? Dá o cu? Passa por tudo isso <laughs> pra fazer um negócio que não é da hora. Vai entrar um pau na minha bunda, mano. Pois Até é. o final do ano, se eu tiver vacinado. <laughs> Cara, isso é, é muito lindo. Se Deus quiser. Muito lindo, cara. Se Deus quiser, mano. Aquelas metas que a galera manda fazer no começo do ano. Cara, imagina imagina o momento quando tá rolando, você, você olha e fala, caralho, consegui. Passei a, a vida. E, e executei as paradas. Aconteceu. Porra, mano. A gente veio aqui para experimentar tudo, brother. É que existe essa coisa do. A religião, a forma como você é educado, né? Que coisas que vai te deixando dentro de uma caixinha, entendeu, brother? Tinha que vir em geral. Eu acho que os Neandertais eram fe... mais, muito mais felizes. Porra. Não tinha religião, não era, o... era o sol é. O sol Isso era um bagulho aqui é gostosinho, árbitro. então vamos fazer. Vamos fazendo. Fogo. Que porra é essa? Fogo, caralho. Aí acenderam o baseado, caralho. Aí criaram a, a polícia militar, aí... Puta, fudeu tudo. Entendeu? Ah, tem que ter, né, um embasamento social na crítica. Porra! Mas agora eu vou te falar, cara, o ser social é um ser, assim, moldado, é, hum. dentro de uma caixa. É isso pra mim, papo reto. Porque, mano, tu tá numa floresta, só tá eu e você, Barbieri. Ou eu e você, vaca. A gente tá no meio de uma floresta. Dias e dias e dias e dias e dias e dias e dias. Tu não vai me dar uma mamada? Então, é, é esse é o ponto. Tu vai me dar uma Vamos trazer para presente. Você é um astronauta. Você vai visitar Marte, vai ficar seis meses em Marte, você e um parceiro astronauta só. Vocês não vão se comer? Vamos, vamos. Você viu o que o astronauta tava dando uma entrevista lá da, da, da. Tava longe, até porque ele é astronauta. Então, estava longe. Aí, como não tinha muita gravidade. O parceiro dele, que não tava na entrevista, deixou escapar a boneca inflável. Uh, Aí tá, o cara tá dando entrevista serinho, dele. assim, ó, passa voando uma boneca inflável. Mentira, isso é não, isso é... Isso é... Ah, mano... Esquete, isso é esquete. <laughs> isso é esquete de humor. Você sabe que... Você é um cara triste? Como é que transa sem gravidade, né, mano? Ah, fica engatado difícil, né? ali, fica é. engatado ali, voando, tá ligado? Acho que se abraça e não solta, né? É. Só? É, é, porque. Ah. <laughs> vai. É porque se, se soltar. você pode gritar porque o som não se propaga é, no espaço, né? Então ninguém vai ouvir. Caralho, tranquilão, não vai ter o vizinho não lá vai, filmando. Vai, vai. Seu, seu, seu mamilinho tá vazando. Ele, ele é naturalmente entumecido ou você canta? É, <laughs> eu tô coisado. Tá eu tô coisado. coisado, coisado né? A gente tá num papo muito delicado. Muito, muito delicado. <laughs> Fala aí, cara não vendeu uma camisa ainda, mano. Fala aí. <laughs> Podcast de merda que não rende, cara. Não converte, não <laughs> engaja. Não, vai engajar. Nossa. Qual é a Babieri? Vai, vai vai, bombar essa porra aqui. Deixa eu... eu vai vou, bombar. Eu vou... tenho uma vaca... Não, então, eu vou, eu vou fazer mais uma pergunta, depois você volta, porque eu acho que não tem muita credibilidade eu sentado aqui, assim. Ah, é por isso que não vende a é, é, por isso que não tá vendendo. Não tem credibilidade. Os caras vão achar que é golpe. Um mágico olha um gole, uma O que tem muita credibilidade. É, o Barbieri é o cara da credibilidade? Pelo Pô, amor de louco. Deus, fica aí, irmão. Fala, o que, que tu ia perguntar? É, sabe, eu sempre eu comecei a te assistir, acho que em 2019, com o repórter do, Doidão. Mas aí eu fui assistir e achava um cara engraçado, mas quando eu descobri que você era fã do, do Andy Kaufman, eu falei, mano, é isso aí. Maneiro. É isso aí. E aí, você já assistiu aquele documentário que tem na Netflix do Jim Carrey falando sobre já, o filme? Já. Você não tem medo daquilo acontecer com você? De um dia você acordar e falar: Mano, eu tô fazendo isso, mas será que eu, eu sou esse cara? Cara, já tá acontecendo isso. Na verdade, o que acontece comigo é o seguinte: Eu não sei mais se no momento em que eu me proponho a fazer graça vai ser tão engraçado como eu gostaria. Porque eu já estou falando pra galera que eu tô na função de fazer graça. E isso tá me dando uma confusão mental muito absurda a ponto de s... sair da comédia. Porque se eu falar para as pessoas que eu saí da comédia para fazer comédia, eu ainda vou estar tá falando que eu f... faço comédia. Então é sair completamente da comédia para justamente tentar de alguma forma fazer a graça que eu gostaria de fazer. Essa é a loucura que tá passando pela minha cabeça. Porque quando sobe alguém para fazer graça, é tipo. Tá. Essa pessoa tá ali, agora ela vai fazer gracinha. E eu não sei se isso é tão engraçado. Tava eu e a minha sogra, né? Eu e a minha sogra. Exatamente. <laughs> Exatamente. Aí minha sogra não vai embora da minha casa. É engraçado. É engraçado. É, é, problema que depois é engraçado. Que você tira a carteirinha de comediante, ela não é mais uma carteirinha, ela vira um crachá, né? Então você tá sempre com o negócio escrito, mostrando para todo mundo. A não ser que eu pare o meu canal um ano e vire motorista de ônibus. <laughs> que é um bagulho que eu quero fazer. Mas é que você, cara, você, assim como. Você gosta do Eric Andrew? Ah, eu amo. O Eric mano, então, eu vi um filme dele, Good Trips, assim, já viu? É lindo. É absurdo. É lindo, é lindo. O ah, gorila ah, comendo ah, ele, não, é nossa, maravilhoso. Mano. E assim, é tudo tão genuíno, né? É. Os gritos de desespero, é, as muito pessoas, Eu quero fazer um bagulho parecido então, com aquilo. Então, cara, esse é o seu próximo caminho lógico. É. É, é esse, cara. É. Você, Concordo assim, contigo. você tem que chegar num ponto de humilhação pessoal muito alto ainda. Se Você ainda tem muito. Isso é, isso é um ah. cara bom, mano. Você uhum. é um cara muito inteligente, você é um cara muito desinibido. Você ainda tem muita humilhação pra passar ainda. É isso aí. É isso aí. E eu, tava e eu conversando. como fã, é isso que eu quero ver. É, é. Você se humilhando. Claro, claro. Eu acho assim, mano. Eu tô pensando muito sobre... Eu tava conversando ontem com um amigão meu, que é o Estevão Nabote. É um comediante foda. Cavalo. Eu amo esse moleque, eu amo esse moleque. Ele tá com um podcast dele também, junto com o Ed Gama. É o Só Um Minutinho. Procurem lá. Não é cinco? Só Um Minutinho. É um, um só, né? Cinco o quê? Não é cinco Não, é, um, é um minuto só. Não, não, não. Só não. um só. minuto? Só um Inclusive, minutinho. eles copiaram os três relógios do, do meu cenário é. aqui. Eu queria falar nada, não. Foi você que fez primeiro? Eu é que um... não dava mais pra Era saber. O Will fez primeiro, eu pedi pra ele tirar. <laughs> Quando é que ele tu vai não criar não um bagulho do Zero, hein? Isso aí foi do Zero? Ah, isso é coisa do Will. Do é. Will? Johnny. Coisa do Johnny. Johnny, tu não, não viu essa referência lá no Só um Minutinho, não? Do Relógios? Viu? Não, lá. eles começaram depois da gente, né? Verdade. Não, a gente é das antigas, faz três meses já. <laughs> caralho. Mas já é, tá assim, moleque. O bagulho passa três meses e parece que. Caralho. É real que parece que Esse teu podcast é o... já tá há muito é, tempo. Eu falando e a gente esqueceu de pôr a hashtag depois no final. Hoje é o 15 episódio. Mas o que já. eu tava falando é o seguinte: eu tava conversando com ele, ele tava falando sobre ser o Faixa Branca. Seja o Faixa Branca, por quê? Por exemplo, eu vou, ter um, eu vou fazer um show. Como assim seja o Faixa Branca? Então, porque quando você começa a virar um tá todo mundo te achando muito engraçado você começou a virar uma referência da comédia caralho agora você começa a cair sobre mim ou sobre qualquer comediante que chegue no lugar de ascensão de ah agora tá muita gente te assistindo gostando lá uma pressão de que você tem que sempre se manter naquela parada e você não pode errar você não pode fazer bagulho sem graça você não pode e me dá saudade quando eu não era eu era zero conhecido e tava lá só. Foda-se, escaralhado, e tava lá tentando e errando e fazendo um bagulho cringe, foda-se. Hoje é tipo assim. O cara vê. É, isso aí não foi tão engraçado quanto aquele vídeo lá que ele fez lá. É, mas eu acho mais engraçado aquele vídeo lá. Rola tipo assim: você começa a ser só julgado pela graça e não só do zero. Mas eu acho que, eu acho que isso tem muito a ver com. Quando eu tô no início lá, ninguém sabe que eu tô que eu sou comediante. De repente o cara vai ver e vai falar: caralho, só um piroca que tá tentando fazer um vídeo. Aí o bagulho pode ficar mais engraçado do que agora sendo muito comediante. Ele é comediante, galera! Aí todo mundo vai, então vai lá, deixa eu ver. se é engraçado mesmo. Só que aí, mano, eu quero ser o faixa branca de novo. A pessoa já tá com expectativa, né? Eu quero ser o faixa branca de novo, que é o cara que vai tentar fazer um bagulho ali sendo desconhecido. Mas, cara. E. É. A minha opinião. Eu acho que você nunca mais vai conseguir ser o faixa branca. Tudo bem nesse porque sentido de conhecido não. Um... Não, mas nem isso. Você parar por um ano, a hora que você falar, oh, galera, vou voltar aqui com um negocinho, a galera vai estar com muita expectativa. É. Mais ainda do que hoje, porque você ficou um ano sendo motorista de ônibus, entendeu? É verdade, é verdade. Mas a ideia é, é pelo menos arriscar coisas que possam ser sem graça. É isso que eu, é aí que eu quero mirar, porque eu quero, eu quero ser. Black, se eu. É, aí eu, o que eu ia falar é o seguinte: eu vou fazer um show lá no Rio, vai ser no domingo. Inclusive, pra galera do Rio que estiver assistindo, vai ser no Rio Retro Comedy clube lá na Barra, obviamente, com todo o cuidado, mas a gente tá fazendo ele justamente para tentar salvar a casa de show, porque tá indo pro saco. O, o, é do Paulinho Serra lá e ele tá, tipo assim, endividado pra caralho, a casa tá pra fechar e Ô, aí... O Paulinho é muito de bom, cara. Ele é, ele muito, é muito foda. Inclusive, ele tem que vir aqui também. Falou Ele Paulinho me chamou Serra. uma vez que ele queria um mágico abrisse os shows dele, ele me chamou. É. Só que, pô, é no Rio, né? Tinha... Ele é foda, ele é foda. Ele é muito... Ele é muito generoso, mano, é, com a galera sim, da Comédia. Sim. E aí ele, fez, ele tem essa casa de show lá, pô, que é a única comedy que a gente tem no Rio, tá ligado? Ele tava à beira de, do, do, da falência e tô, vários comediantes vão fazer shows lá pra tentar reerguer a casa e aí eu, eu vou fazer no domingo. Domingo? É, domingo isso mesmo. Dia 13 é domingo? Só pra eu não falar merda aqui. Pode acho ser, que é. mas a galera tá mais apta que a gente a acho conferir que é. aí é, também. Acho... Não pode dar tudo de mão beijada. Terça, né? nove, quarta, dez, quinta, onze, sexta. 12, 12 de sábado, sábado, 13, 13 de domingo. domingo. É isso aí, domingo. Aí eu vou fazer esse show lá. Aí que tá, eu tenho um show lá com umas piadas, mas eu acho que eu vou por outro caminho, mano. Talvez eu seja. Eu sa... O público saia de lá decepcionado. Mano. Não, isso é muito bom. essa Real, mas decepcionado real. Não é tipo assim, ahhaha, eu ri pra caralho, porque lá, ele se propôs a ser decepcionado. é poesia. É, tipo, bagulho que a galera vai, pô, mano, que isso? O Diogo que não mega. me fez rir, mano. E foda-se. Porque eu quero começar a tentar fracassar, mano. Eu quero começar a tentar, tipo assim, pô, mano, esse moleque é sem graça. Esse moleque é muito sem graça. Até o ponto que eu vou ficar, mano. Galera, eu não tô conseguindo acertar uma, eu não sou comediante. Aí vai ser polêmico, que eu fico falando o tempo todo que eu sou. Eu não sou um comediante. Vai ter que devolver. E aí acabou. E aí vai entrar a E loucura. não esperem a sua volta. Não esperem a minha volta. É. Tá motorista de ônibus, carteira é classe carteira D, assinada. né? Classe D, se eu não me engano. Acho que é... Não sei se é C... classe que se fala. C e D, sei lá, pra, se tirar, pra ser motorista de ônibus, tem que ter essa carteira mano, aí. De caminhão, não... mano. Imagina um caminhoneiro é, youtuber é, é C ou D? D é D. D. Caminhoneiro youtuber ia ser tipo o Eurotruck Simulator da vida real. Tá ligado? Só que você ia ter que comprar um caminhão. Pode ser também. Mas tem uma coisa, o, o, o Diogo. Mas eu não sei se eu quero fazer muito conteúdo, tá ligado? O vlog do caminhoneiro. Só dar uma sumir. Só mano. ir trampar mesmo, né? Qual é, tu viu Diogo? Pô, o Diogo, porra, mano? Maluco viu ele na estrada aí do nada. <laughs> fiz sinal, <laughs> fiz sinal <laughs> comendo um prato sério? feito no Graal. É. Fiz sinal do 794, o cara tava na, no e volante. Ele parou. Educado. E os vídeos, os vídeo acabou, mano. Outra fase. Aqui, ó. Né? Pss, pss, abrindo um ano. É, acabou os vídeos, caralho. No Rio Aceita, mesmo. porra. No Rio. Ah, no Rio é um ambiente legal pra ser motorista de ônibus. É. É seguro. Lá é um foda-se. Então, mas, é. Você. Porque não... lá é o seguinte, tá ligado? Você. <laughs> tá uma hora tentando falar. <laughs> Se você não acha que você fazendo isso vai chegar a um ponto, cara. Né? Você vai tá. Vamos supor. Aqui uma. Você tá. Você contratou cinco anões e você tá fazendo, você pegou muita farinha, está fazendo a não a milanesa, está passando eles lá e você tá só de sunga e tá fazendo aquilo e tem outras pessoas juntos, talvez com um indumentária assim, sadomasoquista, só ilustrando o cenário sem falar um a. E aí você vai chegar num ponto tão baixo que você vai falar, cara, olha o que eu tô fazendo, caralho. E as pessoas têm, têm vergonha. Tipo, vergonha do que mano? Do que que as pessoas têm vergonha? Tipo, a gente é um ponto no universo só. Por que que as pessoas têm vergonha? É aquela parada do, do ser social. Ele tem vergonha porque existe um molde que... É, você... Tomar aquela atitude ali é ridículo. A, a palavra ridícula, ela nasce... No momento em que você justamente quebra a rotina de tô com a camisa normal, tô com um short normal, tô, tô todo normal, cabelo, porque isso é o que a, é como a maioria se veste, cabelo normal, isso é como a maioria se veste, e você vai meio que fora disso é ridículo, fora disso é vergonha, fora disso é vexame, tipo mano é só uma outra coisa Foda-se. Aí. Mas eu acho que se, se as pessoas não fossem assim, todas que nem robôzinho, talvez eu não me destacaria. Então eu agradeço que as pessoas sejam meio robôs. Porque aí eu, aí eu vou ser diferente fazendo um monte de bagulho escroto. É, é, na, na mágica, a gente fala que para aprender coisa nova, você tem que ler livro antigo. Porque o livro novo tá todo mundo lendo e todo mundo fazendo igual. Uhum. O livro antigo, a galera parou. Então, né, pra pegar referência. E eu acho que o ser humano, para avançar, ele precisa começar a olhar pros neander, ne, ne, neandertais e voltar a ser como a gente era lá, homem da caverna, do tipo. Mano, às vezes eu, eu, eu vejo uma pessoa dançando, a, a, a Sara do Big Brother, dançando no TikTok. Eu olho para aquilo sem áudio, porque eu não, não consumo nada com áudio no celular, <laughs> tudo sem áudio. Eu fico pensando: o que, que um homem das cavernas pensaria se ele visse isso? Aí eu entro nessa pira, eu começo a achar todo mundo retardado. Tá ligado? É. <risos> <risos> porque tá, tudo Cara, pro é um bom. homem das cavernas é, é muito. muito isso aqui que a gente tá fazendo aqui agora. Tenta explicar pro. pro, pro... O, o cara lá que, que escrevia... Que tá no... plantando o tomate dele. É, pra comer no final pra comer do dia e, e não, ficar não ali, correndo, morrendo de depressão. Apesar que o Neandertal, eles... Os Neandertais mesmo, os nômades, chamados nômades, eles iam atrás da porra da comida na caça e a porrada estancava, porque eles não sabiam fazer o fogo, era pedrada na cabeça do próximo, porque o próximo tinha o fogo, né? A Guerra Mas não do era fogo. muito mais legal? <laughs> então, eu acho que mais legal... É depois que eles começaram a saber domar o, os gatos. Ficar num lugar só, ficar sozinho. Ficar viajando. num lugar só, porque aí eles começaram a, a pintar. Devia ter parado aí, né? Parava aí. Parava. É, mano. Por... Ó, pintando vasos. Enquanto tá nascendo o teu tomatezinho pra tua almoçar daqui a pouco. Domesticando o lobo. Olhando pro mato, só que aí, porra. Eu tenho essa quantidade de vacas aqui. A outra pessoa tem. Uma quantidade de... Ovelha. Ovelha. Eu tô precisando de ovelha. Vamos trocar? Troca. Mas a minha vaca vale mais que a sua ovelha. É. E aí? Então são duas vacas por uma ovelha. Não, mas aí já é muito. Já é muito. Então vamos uma vaca e um porco por uma ovelha. Aí, é tro... aí, vai. aí vai. trocou. Aí o outro lá não tem porra nenhuma. É Ele olha e, e fala, caralho, eu vaca. queria uma ovelha, mas... Aí aquela pessoa que cercou aquele punhado de terra fala assim, isso aqui é meu. E aí, gente suficiente para acreditar. É. é dele. Aí, pô, mas ele tem. Então ele tem terras e eu não tenho, porque eu não fui rápido o suficiente para cercar um punhado de terra. E aí o capitalismo vem. Aí acharam uma pedrinha amarela que inventaram que valia. Pra caralho. Exato. Hum. Exatamente. Famoso Gold do Tibia. Gold do Tíbia. É. Essa porra vale, vamos trocar isso aqui por, um, por uma vaca. Não querendo te ofender, valeu, não, mano. Não tem nenhum problema. Mas, porra, vamos trocar e pá. Falei, sério, mano. Hum. <laughs> tá e fluindo, ele também tá né? fluindo. Uhum. E aí começa a um querer mais do que o outro e ver que tá sendo injustiçado, uma merda do caralho, moleque. O ser humano não tem como, mano. Eu acho por isso que eu acho que eu acho cara. Papo reto. Eu sou comunista. <laughs> eu sou comunista. Mas eu acho que o comunismo não vai dar certo. Porque o ser humano quer ter um mais do que o outro e foda-se. Vai ter morte. O vagabundo é. vai dar tiro na cabeça do outro, Por isso caralho. Por os regimes comunistas são sempre repressivos e autoritários. Não, Porque não dá certo você combinar com a galera, vamos ser comunista todo mundo? Vai ter o piroca que não vai querer ser. E, e é que você vai, vai precisar... É, ele vai querer, um ele é, vai querer a liberdade, é, certo? Ele vai querer a liberdade, certo? Aí a liberdade é o quê? Eu quero ter coisa pra caralho, aí prosperidade. A é o aí essa prosperidade vai fazer com que o outro ali não tenha tanto quanto ele, viado. É. E aí não ter tanto quanto ele faz com que, mano, quem tá embaixo é massacrado, é. O capitalismo. Ou seja, fudeu. Chegamos à conclusão que fudeu. E o ser humano custa muito barato, cara. Vamos supor, você tá aí num regime comunista fechado, pá. Não... Não tem, assim, você come. Faz o básico para você sobreviver. Você sobrevive bem. Só que aí eu chego, eu venho de um regime mais próspero tal, que acumula riqueza e falo, ó, Diogo, o que a gente tem aqui, ó. Aí você fala, caralho, mano, o que, que é isso? Não, isso aqui é fala mó tecnológico. Olha, Diogo, o que, que eu tenho aqui? Aí você fala, caralho, mano, que é isso? Fala, não, Diogo, isso aqui é um bagulho mó tecnológico. Ó, você, você fica apertando assim, você... Nossa, mas faz... Isso aqui, lá de onde eu venho, é, é, é mó barato. Todo mundo tem. Aí eu te mostro, você começa a ver, nossa, que. Aí eu... Tá vendo, Diogo? Tem isso aqui lá também. É muito legal. Você, nossa, mas tem de vários modelos. Você fala tem de vários. Eu vou colocar na sua cabeça necessidade, você precisa de tudo isso aqui. E você não precisa de tudo isso aqui. Só que você vai entrar na pira. Não, mano. Eu, eu A famosa quero... indústria cultural, né, mano? Adorno e Horkheimer. Exatamente. Só que, isso aqui. Tá que... sem áudio. Você. Caralho, a galera tá falando tá sem, áudio, tá sem áudio. Eles são insuportáveis, irmão. Só... Falei pra tu? Eles são foda. Vocês Vi... têm. Vi, viu? Eu vou só dar uma. É, o... porque eu falar falando em áudio. Música, né? É verdade. Então eu. Vamos cantar? É. Eu... Depois Puta eu vou fazer mais. Eu... Agora é a, a hora da arte. Então faz assim. Eu queria compor uma música ao vivo. É, isso é bom. Faz assim, deixa eu só ler a historinha dele olhando no olho dele. Ah, é verdade. Você pega meu celular aí fazendo o favor. Nossa, cara, eu comi, eu enchi o, o rabo de abacaxi, mano. Queimou o canto da boca. Ai, ah, dá uma afta Nossa, absurda, cara, né, cara, tá doendo cara. muito. Hum? O maior escritor de fanfic do Brasil. Nossa, aí tá uma. Puta... Moda isso aí, tá ligado? Tu escreve eu fanfic? Eu escrevo. Eu, ah, eu, eu gosto. Solta uma aí para mim, deixa eu ver. Não, eu, eu escrevi uma para você. É, acho que você vai achar bem bonito Deixa eu abrir aqui. Vamos lá. aí que deu tela preta aqui. Segundo cara, sabe o que ia ser muito maneiro? Eu tô pensando. O okay. quê? É, os comentários? Caralho. Pela preta, sem Rapaziada, amor. vocês estão foda. <laughs> sabe o que ia ser muito maneiro? A hora que eu falei assim, eu sou comunista. Tocasse. Ah. <laughs> ia ser genial. <laughs> Droga. Os caras não compraram nenhuma até agora? Não, viado. Nossa, mano. Não, mas... Cu todo mundo aí, mas, existe... viu, eu, eu acho que não é só você que Eu tem... acho que dança, tinha que ter ficado nela, cara. No Brasil hoje Não, dança... motorista de ônibus, motorista de ônibus, tá vindo aí com tudo. É. <coughs> Vamos lá? Vai lá. Eu acho que você vai ficar bem feliz. Era um dia como outro qualquer. Diogo Defante estava dando o cozinho pra um brother quando uma luz misteriosa invadiu sua casa. No momento seguinte ele já se encontrava em um ambiente que ele nunca havia visto antes. Seu choque foi tão grande que ele demorou uns bons segundos para se lembrar que seu singelo short jeans estava arriado devido ao carinho retal que ele estava oferecendo ao seu brother. Ele não via ninguém, eram apenas sombras que vinham em sua direção. Quando elas se aproximaram o suficiente para que ele pudesse identificar o que era aqueles seres, seu susto foi representado por um grito extremamente alto. Aê! Ah, yeah. Vocês são o que eu estou pensando? Sim. Somos linguicetas, disse a linguiceta suprema. Mas, nós, eu nunca vi uma linguiceta que falasse. Sim, somos linguicetas de Marte. Mas onde eu estou, linguiceta de Marte? Eu estava lá dando o um cozinho para o meu brother. Só. Cadê meu brother? Fique calmo, Diogo. Você tirou a sorte grande e não sabe, você foi o escolhido. Defante foi tomado pela confusão. Escolhido para quê? Por quê? Ele não se sentia escolhido para nada. Talvez para fazer propaganda de Guaraná, talvez para colocar um franco sorriso nos lábios dos brasileiros. Quem sabe para ir ao palco do caldeirão do Hulk, fazer algum número que ninguém entendesse nada. Mas era só isso. Ele não se sentia escolhido para mais nada. Seu planeta vai acabar, Diogo. Resolvemos tirar você de lá antes que ele fosse destruído. Destruído? Quem vai destruir meu planeta? Nós. Que isso, filho? Como assim? Veja bem, Diogo. Nós, as linguiçetas de Marte, somos um povo muito pacífico. Não procuramos a guerra, mas exigimos respeito. E vocês nos trataram com descaso, pulverizaram nossa honra. Vocês, terráqueos, começaram a nos chamar de salsichão. Mas isso é só no sul. Não importa o certo é linguiçeta. Não, salsichão, seu planeta pagará por essa insolência. Mas tem muita gente boa na Terra, dona linguiçeta suprema. Não faça isso. É tarde, Diogo. Muito tarde. Nossa fé em sua espécie não existe mais. Ela se transformou em cinzas. Você é uma joia rara naquele lugar. Por isso te trouxemos para cá. Para viver conosco em Marte, lá tem tudo que você precisa: bateria, skate, short jeans, você vai adorar. Defante então olhou para a suprema, com seus olhos puros, e a primeira lágrima caiu. Ele estava triste. Por mais que concordasse que é um, realmente uma tremenda falta de respeito chamar linguiceta de salsichão. Seu coração era puro demais para concordar com aquele massacre. A linguiceta suprema percebeu a tristeza de Diogo e hesitou. Ela começou a se sentir mal, começou a se sentir responsável pelo sofrimento que ele estava sentindo. Não faça isso, Defante, Por favor, entenda que não temos escolhas. Mas vocês não têm fé na minha espécie, na sua espécie não, em você. Entenda isso, nós te amamos e se eu renovasse a fé de vocês. É impossível, Diogo, já é tarde. Me deixa tentar, por favor. A linguiceta suprema achava aquilo impossível, mas foi um pedido tão sofrido, uma atitude sustentada por um fio tão forte de esperança, que ela decidiu aceitar. Diogo se levantou, limpou as lágrimas e começou a dançar para aquela nave repleta de linguicetas. Seus passos e movimentos eram tão bonitos e ele parecia se transformar em uma bailarina. Seu balanço era tão sincero, tão cheio de vida, que as linguicetas aos, aos poucos foram se deixando levar por aquele ato de resistência. Mas no momento decisivo, foi quando Diogo sorriu enquanto balançava com beleza seus braços. Ali a nave foi tomada por um intenso sentimento de amor, de perdão, de esperança, de fé. Diogo estava tão concentrado em salvar seu planeta que seus olhos ficaram igualmente abertos. Era um milagre a linguiceta suprema chorava Para. de emoção. Levanta aqui. Vem aqui que eu vou chamo na tua cara. <laughs> Peraí, deixa eu. Perdeu, meu. <laughs> ah, era um milagre. A Linguiceta Suprema chorava de emoção, nunca tinha visto algo tão belo. A nave das linguicetas se transformou em uma grande arena onde apenas se ouvia aplausos que ficavam cada vez mais intensos. Aquela nação de linguicetas que há cinco minutos atrás estava decidida a destruir a Terra se curvou perante a pureza de Diogo Defante. A linguiceta suprema o abraçou, beijou sua testa e disse que sim, a fé havia voltado e a Terra estava salva. Defante se despediu de todas, beijou e abraçou cada uma das linguicetas e foi tragado novamente pela mesma luz que o havia sequestrado. Quando ele se viu em casa... Seu brother ainda estava lá, pronto para mais carícias. Diogo sorriu e teve a impressão de ouvir ecoar no universo um coro de linguiça. Aquelas vozes simbolizavam a paz. Você em... é, vai mostrar o, o, o... isso, tá? tá bom. É, Diogo sorriu e teve a impressão de ouvir ecoar no universo um coro de linguiça. Aquelas vozes simbolizavam a paz entre a Terra e Marte entre as espécies, um grito de celebração à vida, as linguicetas diziam valeu Natalina fim é isso espero que você viu, a, a, a sua bunda ela sempre foi muito redonda ou você malha, faz alguma coisa tá muito bonito e é, e é, e é interessante que ela é grande, você é um cara magro Conversa tá bom é, então, é, você, você se identifica como uma bunda? Você tem algum problema com isso? É isso, Brasil. Quando você paga os seus impostos, você... a lei Rouanet dá dinheiro para esses caras né? <laughs> esse tipo de gente que pega o seu dinheiro. Então, vamos isso, ser conscientes. Isso que é arte no Brasil, né, é, hoje em É isso dia. que é arte. É, é isso aí que você, comunista, defende. É esse tipo de Maconheiro. coisa. Maconheiro. Maconheiro. E tem criança. Tem criança que tem. tem acesso a isso aqui. Lógico que tem. Tem criança que tem acesso a isso aqui. Lógico que tem. Então, Diogo, é, eu, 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 eu sinto muito é, pelo nosso país, um país que já teve Gonzaguinha, Roger Moreira. Roger Moreira. Um país que já teve. Digão. Di Digão. Digão. Um abraço, Digão. Obrigado oh, pelo, Digão. pela visibilidade que você deu pra o gente. Chico Santa Cruz mandou um abraço pro Digão aqui nos comentários também. Obrigado, Digão. Então, um país que foi repleto desse tipo de gente. Um país que teve grande hotelo, Um país que teve. Como é que chamava aquele cara do Trapalhões? Falava nojento. uma Macalé. Um país que teve Tião Macalé. <laughs> tá, tá tendo isso aqui agora. Então é isso. É, ah, Felipe, o, você... o país do, do, do programa esquenta. Pro, do programa esquenta, de Miele. Um país teve teve Miele. Tem isso aqui agora. Ô, oh, Felipe, você pode sentar aqui que agora eu perdi totalmente a, a vontade. De... Passou a sua vontade? Eu. eu... Obradinha, tem que aplaudir, né? Ah, muito obrigado. Final. Obrigado. Rala agora, moleque. Rala, porra. Você não vai tocar uma música? Ah, toco, toco. toco. Ah, fica, fica. Mas, ó, falar pra você que eu te tirei toda errada, viu? Mas dá para ouvir. Se você tocar errado, infelizmente eu vou ter que parar, né, brother? Você não vai atrapalhar minha arte, né? Tá bom. Vamos lá. Beleza? Não. Cisa. Viu? É, esse, esse seu cinto tem quantos anos, mais ou menos? Ah, ele é de 2005. É, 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 o, é, o, é o que eu imaginei. Obrigado. Né? Quem foi emo for sabe. Forfanzada. Né? For um abraço a toda a galera do Forfã Brasa. De não, Bob, eu, eu Darwin, os Reis do Rio e Core. Só... Scracho, Diwali, também... é... tem mais mano, Upside Down, Não, eu uma... match, point, match Point, bandas do Rio, bandas do, ah, do Rio. Rio, da época de de, de Rio Quare. Que... Uma de Limeira que eu gosto pra caralho, que chama Magherbes. Magherbes. Eu toquei em Limeira uma vez, moleque. Foi um... A gente tocou. A gente tocou Nirvana. Que clássicozão, né? Moleque, brotou punk de tudo que é lado. A porra do show ficou foda. Começou a aparecer punks. Porque tava vazio, onde tinha uhum. umas duas pessoas assim na frente, assim. Cortou Ouvi, o papo não... nosso aqui. Desculpa. Tava bom. Era corte. Ah, tá no Nirvana. Qual o nome já de corte? O cara vai lá e corta. Tá, tá certo. certo. Eu que errei. Eu que errei. Vamos lá. Dá pra ouvir no, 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 no microfone? Não, não. Tá legal. tá legal. Um, dois, um, dois, três. <coughs> ah. um, um, não, me dá, me dá o tom. Me dá o tom. <coughs> Vamos cantar sério? Padeirão? Padeiro? Padeirão, padeiro. Padeiro bolado? Rapaziada, então é o seguinte. Padeiro agora para vocês. Uma música que eu tô vindo aí lançar. É, infelizmente, perdi a gravação dessa música. Ainda vai demorar para sair o HD pifou, Mas a gente tá aí trabalhando, tentando divulgar esse som. Vai vir aí ano que vem. Certeza, todo mundo vacinado. Showzinho, comendo tá. solto. Você o já rock tá. voltando. E eu vou lançar single direto. Não tenho comigo, não tem essa porra não de sucesso antigo. Não. Até porque eu não tenho... <laughs> Nenhum antigo, nunca... nunca é tudo novo. Vai. A... Um, dois, três. Acorda bem cedo, ele abre a padaria. Molda seus pães em formato de pinto. Desde pequeno, não perde essa mania. Pênis é seu maior vício. No colégio ele desencaralha diz... esse morro. Sabia que ia ser uma merda. Sabia que ia ser uma merda. Puta que pariu, eu tô tentando mostrar meu trabalho, Bavieri. É foda, mano. Eu vim pra divulgar meu trabalho, brother. Ele não tá zoando. Campeão. Não tá, ele tá dando o máximo. Mas ele tá dele. sério, ele chegou em casa hoje e falou, oh, E eu vi. falei pra tirei. tu que? Ele quê? falou assim pra mim: tirei direitinho. Mas não tá igual. E eu falei pra tu que ver com um músico aí que você conhece muitos músicos. o que, que eu falei? Arrumei um músico <laughs> pica. Ele já tirou. E eu ainda queria três músicas. <laughs> eu queria. Caralho, não consegui, mano. Não vou conseguir, galera, executar basicamente <laughs> é <isso. risos> tá quebrou o um microfone vamos, agora agora vamos não tem na, mais música na, na capela cara na capela eu tenho eu tenho como cantar uma que eu você nunca pode, cantei pode cara. recitar também se quiser Porque boas a não, maior parte posso... das suas músicas são poesias nossa também, tem né? tem uma que você nunca cantou que você tem, eu cantei bem, né? não eu cantei no bem yur tem uma que eu nunca cantei, que é Matinho é, Agripino. Essa, essa aí eu não cantei porque eu não sei a letra toda. Eu chamava de Matinho Janaíno, mas eu acho que Agripino é mais maneiro. Eu não sei. Tô, tô em dúvida ainda sobre o nome do mato. É um capim a história de um capim. Você já pensou um em mudar você de nome? Eu? É. Meu, outro nome? É que eu acho que Diogo não combina. Caralho, o que que eu tenho, cara? Sérgio? Dimas. Dimas? Dimas. Dimas Defante. <laughs> eu acho um nome artístico pra música. Tu acha que vende, vende mas... Vende. Dimas. Dimas. vende. Tu vai no show do Dimas? Caralho, pega muito. Não tem Dimas. Diogo, tem o Diogo Nogueira, né, mano? Tem, tem. Não, mas a galera me chamava, vai me chamar de Defante. Defante é legal. Não, o Defante é bom. Mas Dimas é bom. Dimas é... Tá, então tá. Galera, a partir de hoje, Dimas em todas as redes sociais aí, Spotify. Não dá ah, não tá ao vivo, ainda tem que criar. Achei que era não não gravado. Não dá e-mail pro Instagram para trocar. Não, mas, mas canta a, a, a música, eu achei interessante. É, tem essa aqui, ó. Se quiser eu faço o beatbox. Abraça, é tão, é tão tá? bom quanto o violão. Desliga o microfone dele, quebra essa pra mim. Por favor, já me atrapalharam demais aqui nesse podcast. Quero só mostrar meu trabalho, mano. Eu só vim para isso, tá ligado? Eu não queria nem ter falado um monte de merda que eu falei aí. Os caras vão tirar corte dessa porra e fazer polemiquinha. Não queria ter vindo também, porque chegou atrasado, né? Corta, por favor, mano. Não costumava dar sorte com a vida no campo. Pananã. Então, então. Hum. É, eu errei. Não costumava dar sorte com a vida no campo. Pananã. Então, eu, então. Hum. então cara lindo, mano. Cabe essa porra de podcast. A cara do convidado. Cabe essa porra de podcast. <laughs> Mas tá muito bom, cara. Tá muito bom. Não, foda bom. Vocês estão ironizando a porra do meu trabalho, cara. Sem calça. Vai embora? Sem, calça, mano. Vai sem embora? calça pra dar entretenimento aqui pra vocês <laughs> e vocês rindo. Tirei as calças, brother. Fiquei de quatro aqui nessa porra. Tomei vacinada na bunda. Ah, vai reclamar. Papo reto, pra mim já deu, mano. Foda-se, não tô conseguindo mostrar meu trabalho, acabou pra mim. Foda-se. Ih, lá, tá imitando no Flow. Imitou o Flow. Cara, ele é muito... Que nem você, porra! Caralho! Caralho. É. Curtiu, irmão? Sério, mano, Nossa, fiquei... Bicho, é mesmo? que é eu... tem, tem uma que o cara... Falou aqui, essa é, é muito boa, a do, a do Jerry, você consegue cantar hum. ela bem a, a capela? Sempre que acordo de manhã, procuro queijo, tomo meu café e a mamãe me dá um beijo, mas esta manhã não encontrei alguém comeu, se pega o safado ele vai virar comida de tubarão. Parando, bam! jerry pegou meu queijo meu, meu queijo vou fazê-lo andar na prancha jerry pegou meu queijo meu queijo vou fazê-lo andar na prancha jerry dudu descobri que o safado era um roedor, deixou seus rastros de merda pelo chão. Vou persegui-lo sem tirar muita dor. Cortarei suas bolas, o farei lamber minhas botas. Cradundumba. Jerry pegou meu queijo, meu queijo. Vou fazê-lo andar na prancha. Jerry pegou meu queijo, meu, meu queijo. queijo. Vou fazê-lo andar na prancha. Jerry, nossa, puxou metálica agora. Jerry! Ei, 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 ei. Filha da puta! Muito bom, mano. Ou oh, você sentiu a, a, a. Ih, vai beijar na boca. Se não tivesse Covid, você beijava na boca? Beijou! Beijou! O <laughs> que, que tá acontecendo aqui? <laughs> Pra mim já deu. Entramos pra história agora. <laughs> acho, acho que é, a, a gente já perdeu o controle do superchat. É, eu vou ver aqui se eu consigo alguma coisa. Deus do céu. Como é que eu vou fazer outros episódios depois disso daqui? Não, ah, é que eu precisava, eu precisava fazer isso com ele. A hora que eu cheguei perto dele, não, não, não foi mais Foi seu eu... primeiro? Foi, foi o primeiro de vocês? Que beijo gay? É. Foi. foi Ai, que bom. Foi para você também, viu? Uma vez eu dei, um, eu dei um selinho num cara em troca de um cigarro de menta. Eu já contei essa história aqui, né? Eu tô tentando deixar vocês mais à vontade com o que vocês fizeram aí. Superchat, que tem que ver aí. ó porque para mim já deu. O cara veio aqui sem o meu consentimento. É, então eu fiquei pensando nisso. Desculpa, foi muito forte. Foi... Desculpa mesmo, eu vou. Agora eu quero. Você quer o quê? Um beijo. Ah, Não um dá corda. É, é sério? Não um dá corda, favor, mano. Não um dá corda. Não um dá corda. Não, não, não. De frente, de frente. Papai, mamãe, papai, mamãe. Não, mas... Tranquilo? Não. puta, mas... eu, vou, eu vou cair. Porra, não tem. Não tá mais family friendly, né? Não tem Uma vaca. <risos> Uma... <risos> A gente ficar de palhaçada nessa porra aqui Filha da puta Filha da puta Gente, eles se conheceram há Uma hora e quarenta atrás Uma hora e cinquenta Nada disso aqui foi combinado Os dois, o câmera e o E o, e o, e o técnico Estão chorando Acertou o saco, mano. Da, foi, da da foi mal. Eu acertei o chute para no saco. Daqui. Ai. Não, mas foi... Foi... Se é jogador de futebol essa hora, levanta a perninha e chacoalha. Já essa cena? Verdade. Quer subir aqui na mesa pra gente fazer isso? Não, não. Quer ficar numa posição 69? Pra onde tu quer ir? Vamos fazer um 69 aqui? Não, meu Nido. Deus, cara, isso... a gente vai perder Caralho, a gente deu um beijo gostosão, né? Foi. Hum. Caralho, Barbieri, que porra é a de podcast esse, irmão? Eu vim aqui para trocar ideia não, de Não, e outro serinho com pauta. Eu tô com pauta aqui. E não tem isso na pauta. Não tem, ó. Tem aqui é, fãfica, tem é, música, tem mágica, tem Faz aí uma mágica pra gente, pra quebrar? É, porra. Dá uma quebrada, né? Isso. Ficou tenso, não sai. Tá. vou fazer um Eu vou te ensinar a fazer uma mágica. Porra, isso. Esse é o momento? De engolir. Tá indo bem? Tá indo bem? A galera tá gostando, mano? Ah, mas ah, tá se não porra, tiver né? gostando, também vai embora. É errado, já. Né? A... Mais que isso aqui, a gente não dá conta de entregar. Caralho. A gente vai ter uma hora para conversar com o chat. Como é que é? Vai, vai, eu vou tentar recuperar aqui, porque eu devo ter perdido muita mensagem. Caralho, desculpa aí, galera, por qualquer coisa. Não, desculpa é o caralho, desculpa o caralho. Perdi a linha. Tem que pedir desculpa por nada, não. Também acho. Ie. Ah, yeah. ah, yeah. Primeiro eu vou fazer, depois eu vou te ensinar. Eu vou fazer na sua boca depois. Tá. Tá, tá pegando naquela ali. Ih, acho que eu furei a bexiga aqui. Tá vazando ar? Tá vazando ar aqui. Ah, é logo a rocha. Espero que pare de vazar. Isso aqui vai me prejudicar. Estoura essa brincadeira. Ai! É agora vai. Ai! Eu fui baleado. Caralho. Mano, isso é louco. Mano. Calma, que essa foi uma chupada de verdade. <laughs> essa não teve <laughs> técnica. Não. <laughs> Pegou o fechadinho dele dando essa mamada? Ai, eu me acertei. Eita, caralho. Dimas. <laughs> que isso, cara? Isso é doideira. É, essa doideira. Caralho, imagina esse maluco chupando uma rola, brother. Imagina esse camarada chupando uma rola. Gente, meninas, vocês aí que tem. Meninas e meninos. Vocês aí que tem ânsiazinha de vômito com um peru grande aí. Olha o cara. Como é que vê? O tamanho do que Ah, que isso é loucura, cara. Não, não tem mágica. Tu só enfiou o bagulho, cara. Não tem mágica nenhuma aí, cara. Quer fazer Para. Quero. Fazer. Tu vai me ensinar? Roxinha também, roxinha? Roxinha, roxinha, mané. Se inscrevam lá na Roxinha, Defante Diogo. Sem truque, hein? Caralho, que isso, cara? Tu vai botar o bagul esse bagulho na minha garganta, essa trozaba? Ai! Ai! Porra! Eu tô fingindo que não. Que no palco, né? Artista, quando erra, não pode se abater. Não, tu tá mostrando que a bexiga é de verdade. É isso que o pessoal tem Essa que entender. estourou é porque é de verdade, né? Mano, vem. Enfio... Ah, Deus, que cara. isso, gente. Uhum. Produção, porra, vocês compraram o bagulho tudo vagabundo. Um giga vagabunda, né? Fiz esse bagulho no meu rabo? Enfia no meu rabo ao invés da boca, é dá? O inverso? Só que tem que ser. Não pode mostrar a minha nádega, porque senão vai cair a live. Eu tentei por trás. Agora foi. Vê se rola por trás. Vê se tu consegue atorchar no... Tá pegando isso? O cara... cara tá botando no coisinha bexiga, irmão. Ai! Caralho, ardeu Estou muito dentro. na bunda. Dentro? Dentro? Acho que sim, mané. Tira. Caralho! Funcionou? Como um negócio desse não vai. Caralho, o bagulho é todo cagado, filho. Entreteu, entreteu o pessoal? Cadê? Bota na minha boquinha. Não vai dar, não? Tá travando? travando? Tá. Ah, é, mui é muito. Muito entretenimento. É muito, pô. Muito. A internet não aguenta, Nossa, não. Tem certeza que tá travando ou é os caras trolando não, vocês? Não, não, tá. É, conversa. É... Conversar? É, vai e Mas o áudio tá indo? Não tá, não. De resto tá, tá tudo certo. É só a imagem? É. Ah, a imagem que tá travando? Ah, então, galera, fica aí, não sai não, hein? É podcast é áudio mesmo, né? A imagem é só um bônus que ah, a gente sim, entrega. Ah, sim. Foi, foi. Foi? Agora, Agora vai engolir a Jeba. <coughs> Lá, olha lá, comunismo. Vendemos mais uma blusa, galera. Comunismo. comunismo! Não, a língua vai ficar dentro da boca. Você vai empurrar, Isso, é desse lado. você vai empurrar a sua língua aqui, ó. Aham, tá ligado? A sua língua vai entrar lá. Ah, boa. Se quiser, você empurrar, né? desculpa. Tá enfiando mesmo? Magic Art. Magic Art. Olha, eu tô muito feliz por estar vivo hoje. Agora, é, é assim eu fiz... Foi bom pra você? Tira a câmera do Defante por um segundo Pra ele poder fazer uma coisa uhum. cospe, cospe, cospe. Pode voltar nele já Ninguém viu Caraca, mané Tá digerindo a aqui tela agora. Até né? lacrimejou, né? Tá digerindo. <laughs> Pessoal, Isso gostou? é engraçado. Vai que ah, impossível. Eu tenho, eu brincado, eu tenho é. uma mágica pra fazer. Como essa, essa aqui é muito boa, eu tenho a pior mágica do mundo. Porra, Só traz, eu faço. Faz ela pra mim. Só eu. Quero eu ver. guardei pra essa ocasião. Sério? É. Deixa eu ver. O, o, o Felipe, antes de você começar, fala que o Superchat tá encerrado. O Superchat tá encerrado. Obrigado. Consegue mais um cafezinho, mano? Consegue, Will? Um cafezinho? Porra, salgou. Agora não, só a câmera que tá, aí, tá ali em mim tá ok. Ou na geral também tá ok. Certo? A mágica não vai, vai, não vai sair daqui. Tá? Ué. Ué, caralho. Ih, caralho. Não pode ver. Papo reto, não, não podia senão, ver não? pega meu segredo, né? Ah, eu vi um pouquinho. Já era ruim. <laughs> Vai, eu quero ver, eu quero muito ver essa posso mágica. Fazer a essa mágica? é a pior mágica mesmo? É. Quero ver, quero Todo ver. E eu posso provar. Tá, vamos lá. Pode entrar, Will, fica à vontade. Porra, obrigado, Will. Will'sada. Eu tenho aqui, aqui algumas placas. Tirando a que você viu. Esquece aquela. Tá bom, tá bom. Você consegue ler o que tá escrito na placa que tá virada pra mim aqui? Primeira, Se eu consigo? Primeira aqui, primeira. Levanta um pouquinho pro teu pai. Exatamente. Não, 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 não. Não, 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 não? não, não. Tá virada pra mim. Não, <laughs> não consigo, não. consigo, não. Tem uma aqui que tá... Não não, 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 parece, não quero <laughs> essa não. Que mágica merda mesmo. Não, eu vou voltar, vai, no... não, não, vai. vou voltar com esse aqui pra cobrir. Já que eu entreguei... Tá. A primeira aqui, consegue ler o que tá escrito na primeira aqui? Não, não, aqui? Consigo, não consigo, não consigo. A resposta é não? Ah, não, calma aí, que tá valorizada para mim? Não, tá aqui pra mim. Aqui tá pra você, não? É. Não, a resposta é não. resposta é não? É não. não. Ah. <risos> <risos> é bom vai caralho, bem bolado. Mereceu o like, deixa o seu like. E vai dificultando, vai, vai dificultando. Agora eu não quero só uma palavra. <laughs> Como não. Porque lá foi uma pegadinha. Quero que você fale pra mim o um nome de, de um animal de quatro patas. Uh -uh. Animal de quatro patas? Camelo. Te fudi pra caralho. Quer trocar? Não. Certeza? Absoluta. Camelo. Camilão. Camilão. Ah! Isso é muito legal, Agora cara. Agora a parte mais feliz. difícil, porque não é uma palavra, não é o um nome de um animal. <laughs> eu quero que você me fale uma frase inteira de uma música da Bíblia que de... você viu na rua, pichado, do Big Brother. Uma frase? Qualquer frase. O burro morreu precavido. É uma frase que eu olhava muito pra minha vida. O burro morreu precavido. Quer trocar de frase? Não. Você ficaria surpreso se aqui tivesse escrito exatamente pô. a mesma coisa. Porra, muito. Muito. Muita muito. coisa. Vocês em casa também? Aí a pessoa tá no chat agora. Muito. Então podem ficar impressionados que tá escrito exatamente a mesma coisa. Coisa linda, cara, isso é muito lindo. Uma salva de palmas para ele, pô, isso é entretenimento purinho. Da entretenimento, irmão. Agora, Obrigado ó. por isso. É... Me alegrou muito, me alegrou muito, cara. Eu tô em outra vibe agora, A serotonina agora Nossa. chegou, Nossa. mano. Vamos mais uma horinha de podcast? Pode Porra. levar. Porra! Tá com horário não, né? Não? Então não. foda-se só não. esse podcast aqui. Eu, eu já falei pra você mudar seu nome pra Dimas, já fiz, já perguntei do canibalismo, eu queria que você desse uma aula da sua dança, que eu sempre tento copiar. A Danita. Da porque assim, eu já copiei o, o choro maçã, copiei o flow. Mas não, a sua, é, a não salsa, a salsa. A salsa, a salsa. Consegue pôr na geral aí? Com detalhe, assim, se você puder, ó. Mão aqui. Não, basicamente assim, o mais importante é o pé. Tá. tá ah, esse bracelete é pica, mano. A gente comprou do Vilela. A gente ah, não, o Will é. comprou do Vilela. Brabo esse bracelete? Tu vai jogar pezinho esquerdo para frente, pezinho esquerdo pro meio de novo. E aí a direita vem para trás. Aí tu. Aí aqui em cima tu vai jogar bracinho assim. Fazendo como se fosse um, um infinito, né? Um remelexo. Não, não, não. Aqui, ó. Símbolo, sim. Símbolo do infinito. E o pé não para. Ó. E o pé vem. Aí tu pode entregar tipo um, uma cinturada, tá ligado? E cabecinha. E aí vem, ó. Dançando lambada, morena, dançando lambada. Dançando lambada, morena, dançando lambada. Dançando lambada, Morena, dançando lambada. Muito, muito belo. Eu, eu, eu já consigo já. Pode? Não, não. Eu não tenho a carteirinha. É, é. Tenta, tenta, tenta. Tenta, por favor. Pezinho pra frente. Pé de, pé de, pé, pé, pode ser o direito. Pode variar isso aí. Joga, volta, volta pra onde estava. Volta para onde estava. Esquerda agora. Direito pra frente. Direito no, no meio. Esquerda pra trás. Esquerda no meio. E tenta pegar isso devagarinho. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Infinito aqui em cima. É infinito que eu me perco. Ó. Você é batera, você é mais fácil. É, tu tá sem coordenação. Puta que pariu. É tudo para dentro. Tudo para dentro. Aê, molequinha. Dançando lambada, morena. Dançando lambada, morena. Dançando lambada, morena. <laughs> Perfeito. A salva de palma é pra difícil, esse idiota. É difícil, eu faço... Bom, agora. Você em casa pode tentar também, cara. Não, não mas enfim. É... Just Dance tinha que te contratar, cara. Pô. Então... Já fiz participações lá, mas eu queria Olha, ser fixo. pessoal, reforçando aqui, o Superchat acabou. Teve um cara que mandou 30 reais, agora a gente já falar que acabou, mas assim, como ele já tinha mandado 20, agora ah, e o capitalismo 30, tem aí que reinar. E e... então, vamos lá. Vamos ler o superchat, mas não significa que depois o superchat vai acabar. A gente nunca sabe o futuro. As pessoas estão felizes aí, mano, no chat? Ah, na, na Não hora... que eu me importe, tá ligado? Na hora que tava travando, elas estavam tristes. Agora elas estão felizes de novo. Agora... Mas pelo menos quando tava travando, eles podiam falar com propriedade que tava é. travando. É. Mas como eles costumam mentir, a gente não tá acreditando. Feito a história do Pedro e o Lobo. Por isso que demorou mais pra, pra consertar, né? Exatamente. Sempre a culpa é do público, né? É lei. Ah, óbvio. O Yuri Veras mandou 10 reais e falou Salve, salve. Sou muito fã de vocês. Um grande abraço, Defante. Eu amo muito aquele seu vídeo com dois meninos vendendo bombom. Que eles até discutem natalina. Eles estavam vendendo bala. De falou fruta. Falou fruta. merda. Falou, falou merda. Já? Né? O Guizito mandou 10 reais. Não, Não, o cara dele. mandou dinheiro pra falar coisa errada. O Yuri Veras. <laughs> Mas é maneiro o, o vídeo. Veras. É maneiro. Tamo junto. Yuri Veras. Não, o vídeo é tamo bom. O superchat do cara. Mas falou merda, merda. Falou merda. merda. Então, esse aqui é meio... O bloqueia Guizuto. ele aí. Por favor. Tá. Ele deu quanto? Deu 10 reais. Ah, tá? é, então, bloqueia. O, bloqueia. O, o Guizuto deu 10 reais e falou, faz a mágica do olho subir. Achei desnecessário. Achei, viu? A, a, é muito, a da puta, beleza que esse homem tem, você nunca vai conseguir alcançar na sua vida. Então, boa sorte. É, o Gabriel Zaguinho. Eu achei ofensivo. Ele gostou do meu beijo, hein, mano? Gostou. Ele tá meio ele me tá... defendendo, tá vendo como é que ele tá? Vou te falar a verdade. Desde quando a gente criou esse podcast que ele ficava. Quando o Defante for, eu vou beijar ele na boca. É mesmo, mano? É. Caralho, tu tacou mesmo um na minha boca, hein, filho da puta. Mano, depois que você falou o negócio do, do Andy Kaufman, eu comecei a... Eu falei, é esse, cara. Esse é o cara. Maneiro. Gostei. Bom. Beijo bom, beijo bom. Aí Eu... fala. O Gabriel Zaghini mandou 10 reais pro Diogo. Conta pra gente a história do Tizil. Valeu. Não sei. Ah, mano, isso aí foi uma piada numa live minha, na Roxinha, que o maluco começou uma piada eterna. <laughs> tipo assim: é... aí o cara chegou, falou que ia construir uma moto pra ele. Aí ele virou e perguntou, tu vai querer a moto ou o Tizio? Aí o cara quis a moto. Aí ele não tava satisfeito com a moto. Ele falou, acho que eu quero um carro. Aí ele pediu pro brother construir o carro, o cara construiu o carro. Foda, caralho, não sei o que. Só que o cara falou, você vai querer o carro mesmo ou o Tizio? Aí o cara, o carro... Aí ele andou com o carro e o caralho, não sei o que, ele não tava mais satisfeito, vendeu o carro, quis comprar uma bota. Pediu pro cara, meu irmão, tu faz uma bota para mim? Não, oh, beleza, eu faço. Construiu a bota pro cara, falou assim, irmão, tu vai querer a bota mesmo ou tiziu? Aí ele a bota. Aí ele botou, não sei o que, ficou tirando onde um ia a bota, que não sei o que. Ele falou assim, cansei dessa bota, vou querer agora uma bicicleta. Vendeu a bota pra comprar a bicicleta, pediu pro cara construir a bicicleta, o cara construiu e falou assim: Irmão, tu vai querer a bicicleta ou o é Aí o cara. A bicicleta. Aí ele andando de bicicleta, e o caralho, que não sei o que, ele não estava à vontade mais com a bicicleta, vendeu a bicicleta, comprou um velotrol. Aí ele chegou, pediu pro cara fazer o velotrol. O cara falou, mano, tu vai querer o velotrol ou o tisil? Aí ele falou, velotrol. Aí ele andando com a velotrol para lá e pra cá, que você que enjoa, falou, porra, quero, quero um skate motorizado. Por favor. Aí o cara fez o skate para ele e falou assim, tu vai querer o skate ou o tizil? Aí o cara, um skate. Aí eu tirei o cara do chá, do bagulho, do Discord Não terminou? <laughs> Meu Deus. Eu... Eu, eu, eu já tava, cara, não, não vai acabar. Eu tirei vai... o cara, mano, e eu fiquei mal de cabeça com esse bagulho, mano. Até hoje ninguém sabe que porra é essa de Tizil. Eu tirei, o cara ficou puto e ralou. Falei, caralho. Eu tirei aqui pela piada do caralho, mas tipo assim, fiquei. Eu conheço uma piada parecida, então mas, ela tem é um final. mas ela é homofóbica. É mesmo? É. Eu precisava trocar o. O, o, o final. O, o homofobismo dela pra alguma outra coisa. É aí eu sei o final. Ah, porra. Não, não vamos destilar lá não, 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 não. Foda-se. Piada, piada censurada. É. O programa é meu, eu censuro, o, seu, o, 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 o que eu quiser. Né? O, não acho. É. o Vitor Giatti. E mandou... eu queria te beijar pelo vidro, lembra? O um cara foi lá e. Não, isso é uma <laughs> merda, Barbieri. Porra. Mas a gente faz essa fotinho nossa aí, se beijar, Pô, é, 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 por legal. favor. Ah, meu... não, a foto de divulgação o vai ser Insta. essa. É Até porque ela respeita as normas da OMS. Com certeza. Vocês dois. Em minha defesa. Você tá fui... testado, eu sei. Você também testou esses dias que você testei. fez o programinha lá? Testei, testei. Tô, tô testado. Tô negativo. X. E você pegou foi um mês? Então você não pode E Também de novo, tô tá? negativo. X. Tem mais? Ah, o que, que você ia falar? Não, não lembro. Tem mais o Superchat. E o maconheiro sou eu. Tá bom, vamos lá. O Vitor Giatti mandou 10 reais falou: salve, vocês dois alegram minha quarentena. viciam em mágica e já tô com um monte de baralho, sempre comprando na melhor loja. Valeu, pessoal. Caraca, que Imagina que o cara manda no final o nome da loja concorrente, que da hora. <laughs> Ai, na melhor mágica que eu aqui, o cara é na... Não vou falar o nome aqui. Agora ele já. Ô, obrigado, Vi É Vitor? Vitor o... Giatti? É, Vitor Giatti. Obrigado, Vitor. Cupom Fala Cadabra, 10% de desconto. Queria pra agradecer voltando. o melhor comediante, não sei o quê, sei que, é lá, Matheus Canela. Eles sempre fazem isso no final. Oh, falando nisso, eu não perguntei do, do Canela, né? Por Tinha que, que trazer ele aqui. Mas ele não vai, nada. Ele não tá indo em nenhum podcast. Nada. Né? Ele Até mandou no... bem nisso, ele mandou bem. Que ele é o cara que nunca foi em nenhum podcast, <laughs> entendeu? Ele mandou bem. Ele, ele é uma princesa virgem. Gênio. né eu gosto muito do Canela, cara. Gosto muito dele. Eu acho que ele tinha que voltar a produzir. Sou fã dele. Puta, eu sou muito fã dele, cara. E eu queria. O dia que você foi com o Lucas no Podpah, era pro canela ter ido mesmo ou você estava gastando? Era pro canela ter ido. E ele não foi. Não foi por algum motivo, não pôde ir. De repente ele tá negando real. Ele meteu o um miguezinho, mas ele não quer Tem ir. Tem como você inventar um ser... motivo só pra gente pôr no corte? Canela não vai em nenhum podcast, porque. Aí no final a gente vai ver os comentários do corte. Eu quero a galera me xingando por ter feito clickbait. Ah, isso é clickbait bom. Bom. O Canela não foi no. não tá indo em todos os podcasts porque. É, vamos pegar um motivo aqui, idiota. Porque. A mãe dele não deixa. Pode ser. Mas eu acho fraco ainda. ele é, Eu acho que pode ser uma, um motivo mais. Ele não concorda com essa cultura sensacionalista de tudo pelo clique, tudo pelo. Mas black. pode ser sério, né? Pode ser uma coisa, pode ser verdade. Tem que ser um bagulho muito imbecil demais. Porque ele tá com uma berinjela entalada no cozinho dele? Pode ser. Eu, eu, eu acho bom. Mas o podcast tem, já tem do coisa nossa meses. com o metaforando, ele fez, né? Ah, ele foi no podcast do Coisa Nossa, pô. Foda-se, é. caiu. Caiu. Ah, não. Caiu o Não, mas, é, mas ainda é bom esse clickbait. Porque a galera. Realmente, ele não tá, ele não tá indo, hein? É, é. No do Coisa Nossa não conta, né? Porque ele trabalha lá. Ele é obrigado aí. Porque ele tá trabalhando de costureira, mano. Puta merda. Ele, virou, do, ele virou bagulho de alfaiate. Ele tá metido com alfaiate. Ele tá metido um com alfaiate. Coisa alfa. errada. Não, tipo alfaiate é um bagulho tão tranquilo. Só que metido com, parece que o bagulho é errado, é errado, né? É. Ele tá metido com, com alfaiate. Alfaiataria. Com alfaiataria. Tá. Isso aí dá problema, né? Não, então, vamos, vai, vamos a partir daqui. Então vai. Cara, o canela, ele não. Cara, eu amo canela, mano. sou muito fã do Canela, tá ligado? Matheus Canela, pra mim, é um dos caras fodas aí da comédia. Inclusive, eu queria que ele produzisse mais. E ele não tá indo nos podcasts, sabe por quê, né? Não. Ele tá negando vários podcasts, pô. Por quê? Ah, mano, ele tá metido com um bagulho de alfaiataria. Puta, ele entrou nessa? É. Nossa. Aí é foda. Ficou sabendo dessa? Ah, desconfiava, né? Ele fala uns negócios meio que você fica. É, né? Agulha-linha, ele fica falando essas porra. Agulha-linha pra lá e pra cá. Cetim. Cetim. Aí tu já desconfia, Cetim. né, brother? Tá metido com essa parada. Ah, sim. Ai, é. meu Deus do céu. Muito obrigado por você que clicou nesse corte, seu curiosinho filho da puta. Se fudeu, perdeu o Três <laughs> minutos da sua vida. É, olha, Eu seja, O cara que clicou, ele vai, ele vai, ele vai ficar feliz. Vai ele pra vai, caralho. Ele Isso vai, aqui é entretenimento. Ele vai, ele vai. O Gabriel Zaini mandou 10 reais, falou. Ah, não, tô lendo de novo. <laughs> então você já foi lido, Gabriel. Bloqueia ele também. Por Por favor. Senão eu vou ficar lendo de novo. O Guizuto mandou outros 10 reais e falou: Diogo, me diz o que aconteceu no dia 30 de fevereiro de 2019. Por que você fez aquilo? Não. Eu acho justo. Bela piada, viu, cara? Parabéns. É... Não foi piada, não. Ah, mano. agora que eu entendi. O que? O contexto. Do que? Da data. Da data? Qual é a data que ele falou? 30 de fevereiro. Ah, para, cara, que ele meteu essa. Meteu. Bloqueio. O Ian Diego mandou 10 reais e falou... Salve De Robson. pinga esse churuminho, papai. Pô, Barbieri, o Lucas Fresno vai colar aí? Sou músico por causa desse cara. Queria muito ver ele nesse podcast. Eu falei ontem com o produtor da Fresno, que é brother meu, Bruninho Grande Salve. A gente se chama de primo. Porque no Rock in Rio a é gente Rock conseguiu um esquema de brejo, acho que foi 2015. E mamaro eu, eu fiquei muito bêbado. É. Aí eu inventei que eu era gringo. Bom pra caraca. Aí na frente do hotel, a gente vai no Rock in Rio junto. vamos. <laughs> eu fui, Pelo amor eu, de só, Deus. eu só não fui no de 2013. Depois que voltou. Uh -huh. 2011, fui 2015. Porra, 2017. Eu quero meus amigos comigo bebendo. Nossa, mano. Eu quero você comigo Nossa. bebendo. Um showzinho. Por favor, moleque, por favor. Porra, no, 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 no que eu fui com ele, a gente entrou numa roda no show do Queens of the Stone Age. Nossa, Nossa coisa linda. Queens of the Stone Age, Inclusive, mano. esse dia, tava eu e esse meu amigo chapadaço, deitado, deitado no gramado, assim, do, do Rock in Rio. O Lucas tava cobrindo pela multishow uh -huh. esse Rock in Hill. Aham. Uh -huh. E aí ele tava indo embora e ele viu o Bruno, que trampa na época ele trampava acho que de road para Fresno, hoje ele virou manager de palco, essa porra. Hoje é chique, né, não fala mais. Manager é de manager, palco. É. Não é road mais? Não, é tour manager. Ih, manager de caralho, palco, umas coisas assim, é. é. Isso Aí eu sou cabeça dura, não vou conseguir evoluir não. Aí o Lucas deu um chutinho nele assim, ele curou na hora, levantou, "Ô patrão, ô patrão, não, tô bem aqui, tô bem." Você tá querendo fingir que tá bem por quê, caralho? Tá bebaço, porra. Tá doidão. <laughs> o cara galera. é de banda, ele vai entender, ele vai entender, tá ligado? É, Enfim, é. aí eu falei com ele e ele falou que vai conversar com o Lucas e convidar. Se fizeram o Lucas uma pressão, é fizer uma pressãozinha lá no Twitter dele, falar, ah, vai cola no falacadá. Cara, tinha que trazer o Pelanz aqui. Vou trazer, vou trazer, vou trazer. a é gente fina, mano. Maneiro para caralho. Aquela história que eu contei lá da é gastação. Não, mas ele, eu falei que ele da Eren Jabur? É que eu pego pilha com ele, que ele namorou a Ellen Jabur, tá ligado? Ah, real, é? Real. Porque eu tinha. Não. Crushzinho. Porque a Ellen Jabur também namorou o Axel. E eu sou muito fã do Axel, entendeu? Então ele roubou. Caralho! A, e a ele mina. também. O Pelãoza também, também é Também, Zamban. ele roubou a mina de um ídolo dele. Roubou a mina? Não, porque não é, não é propriedade de ninguém. É, mas mas... Vocês entenderam, né? Furou Talaricou. o talarico, o Axel Rose. Corte. Corte. Pelanza talaricou o Axel Rose. E porra. roubou sua namorada. <laughs> Ai, meu Deus. Ellen Jaburumbe. O cara né? vai ter muito meu corte Deus. maravilhoso. Eu amo ela, ela é muito gente boa. Eu conversei com ela já. É, ela é muito sangue bom. Pelanza também é muito sangue bom. O Axel. Cara, e se a gente fizer um corte falando que eu tô cansado de corte? Nossa a gente veio falando disso no carro papo reto não dá mais você abre o YouTube só tem corte tinha que proibir né o YouTube tinha que taxar os cortes. já que a gente é comunista então mas o título desse corte vai tinha ser que assim taxar é não isso não é um corte esse corte não é um corte é eu tenho que estar tá falando alguma coisa para quando o cara clicar Ou então pode ser um título de reticências e a gente fica aqui um minuto em silêncio. O cara vai clicar e vai falar. E a gente não mentiu. Entendeu? Vamos Acho ficar um isso... minutinho em silêncio. Maneiro, maneiro? O Zero gosta. Então vai. Hum. deu né deu. já dava montar um corte aí tá. aí a minha carinha é é. A galera vai ficar caralho o que que houve que... entendeu o cara de bad vibe de repente eu fico redesc... pensando no cara que é contador uma empresa olhando a gente fazendo isso, falando, mano, os caras ficarem em silêncio por um minuto e vai dar uns 200 reais pros caras, isso daí, esse corte. <laughs> e eu ralando aqui, velho. Quantabilidade. Nossa, caralho, trampando de loucura. Feriado. Cara, mas será que não tá dando uma bad vibe pros trabalhadores brasileiros? Evitar. Tá. Com a eu criançada ficaria. do TikTok ficando milionária? Eu ficaria. <laughs> tu ficaria, eu ficaria, mano? Eu ficaria pra caralho. Jeito cara, que eu sou Ranzinza. Já, você foda. me segue no Twitter. Você sabe é, que eu sou Ranzinza. Tu reclama de tudo. Tudo, tu é esse cara, tudo, né? tudo. Tu vai ser um velho reclamão pra já caralho. Já sou? Mas vai ser. É. Mas é muito bom. Porque depois que tu fica velho, foda-se. Mas tá é, eu tava falando pro... Porque você ainda não é idoso. Mas eu, eu sou velho pra, pra molecada de 15 anos, né? Tá, mas idoso tu não é. A hora não. que se tu for idoso, tu tem. O, o idoso ele tem. Aí ah, eu ele, acho que eu já vou ter reclamado. Ele tem de liberdade tudo. pra. pra... Eu, quando eu for idoso eu não vou reclamar, que eu já vou ter reclamado a vida inteira. Eu duvido muito, filho. Idoso, meu irmão. Idoso é pra isso. Tu é. chega naquela porra ali, já pra, pra ficar apontando dedo e. foda-se, entendeu? Sem pudor. Meu vô era assim. Galera batia na casa dele lá. Não tem que, por, isso que, seu, por, Sebastião, por isso que, mano, velho, não tem como você ensinar pra um coroa as. as, as é, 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 Essa nossa evolução com, com várias paradas que a gente tinha de preconceito enraizado. Não, não tem dá. como, porque ele vai falar. Meu irmão, a Como vida é que eu toda, vou explicar pro meu avô? Foda-se, ele fala, foda-se. O que, que é LGBTQIA? a mais. Ele vai cagar, mano. E talvez a gente quando tiver velho e uma criança, eu acho que vai ser muito bonito. Tanto que eu acho que seria muito bonito ver um idoso, mas eu acho que a chance dele cagar pra isso daí é muito Total. grande. Total. Essa aqui é a pica. Ele vai falar, mano. E eu acho que ele vai ser o idoso que vai ouvir dos nossos netos alguma coisa nova e não vai, vai falar foda-se. Faz sentido. Sabe eu porque acho porque que que é... eu reclamo para caralho ah. que eu moro sozinho. E aí eu vejo as coisas acontecendo, celular, TV e tal. Eu não tenho pra quem falar, mano, olha esse absurdo. Aí eu vou no Twitter. Entendeu? Por isso que eu reclamo de tudo. então um cara maneiro no Twitter, eu gosto. Eu gosto da cidade do Eu arrumo Twitter. umas brigas legais. Agora eu tô arrumando namorinho com o Magal. Namorinho? Como namorinho? assim? Namorinho. E o Magal, tamo namorando. Tamo, tamo namorando. É mesmo? Né? Ah, eu postei eu... o vídeo do meu sofá novo. Meu sofá novo, você aperta um botão, ele vai deitando, assim. Aí eu falei, queria companhia pro dia dos namorados. Ah, é? Tem um sofá novo. Elétrico. Aí o Magal falou, serve eu. Aí agora a gente tá morando. Tu Amanhã mesmo, eu vou no programa dele, inclusive. Ah, assistam isso, pelo amor de Deus. Vai ser o quê? Vai, é onde esse programa dele? No canal do Camisa 21 lá Camisa com o Bolívia. 21. Camisa 21 com Vai Bolívia. Vai estar tendo o um joguinho do Corinthians. E eu não gosto de reclamar do Corinthians também. Então, fi. E Cefa vi... do Camacho, jogador do Corinthians. E eu que vi o Bolívia sem máscara e não sabia que era o Bolívia. <laughs> tu já viu ele sem máscara? Não, não conheço ele pessoalmente. Então, ele vai chegar sem máscara. Eu não lá. conheço ninguém, Aí quase você, vai, na você vai falar com ele como se ele fosse um cara da produção. Uh -huh, uh -huh. <laughs> Muito bom isso, moleque. Eu falei ah. para ele, falei, moleque, como é que é ser famoso anônimo? Ele é um o Mr. M do esporte, Maravilhoso. Né? Ele falou, maravilhoso. Por isso que eu acho que foi cagado o rato ter mostrado a cara dele. A cagada do rato foi ter levado. Eu não vou falar, eu já tô sendo processado. É, vamos já. vamos, vamos vira, segurar, né? É. Que já rendeu bem. Não é, precisa um processo vira. no final. <laughs> eu já sei o que você ia falar, eu já sei o que você ia falar, é. porque eu vi esse vídeo aí. É. Eu vi alguns vídeos desse, desse cara aí, eu achei. Cara, eu vendo essas coisas, sabe o que, que é pra mim? É a mesma coisa que eu assisti uma mágica que eu sei como Então, faz, olha só. Tá ligado? Ah, um, não, mano, o o então, Humberto. Eu, eu, que, o que acontece um... é o seguinte, o que eu vi, aconteceu isso aqui, ó. A pessoa da qual ele estava visitando a sua casa, não podemos mencionar. O falou nome. assim: "Tem uma energia, eu senti agora uma energia aqui que não sei o que, que não sei o que. Aí ele foi e falou assim: "Então, tá vendo? Tipo assim, como se ele soubesse Já que estava rolando aquilo ali entendeu? Pô, mano, é muito difícil perceber. Não é. Não é. Mas enfim, não Segue. É. Para eu mim, não quero ganhar esse processo não. Pra Deixa mim... só para você. Pra mim é tipo alguém chegar para mim e falar assim: vou fazer uma mágica para você, Felipe. Eu falo, faz aí. Aí o cara vem e faz isso aqui, ó. É maravilhoso. Eu amo. para mim é a mesma coisa quando eu assisto ele. Me impressiona do mesmo jeito. Entende? É, é... Mas eu acho que. Eu, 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 eu fui ranzinho um pouco com ele. Eu acho que pro não. entretenimento ele é perfeito. É, né? É perfeito. Desde que as pessoas entendam o que é o um entretenimento, entendeu? Pelo amor de Deus. Não... Para de falar, é, né? Para. Ele já anexou mais coisa esses dias que eu falei. Ele colocou, grampeou lá, falou: Vai. seu juiz tem mais coisa que ele. Eu já tô fodido mesmo. <laughs> oh, dá super... Ah, não pode mais dar superchat. Ah, Se inscreve no canal pra eu ter dinheiro aí. Pra, pra pagar. pagar esse processo. Mas, ó, oh, acho que tem mais uns, uns 4, 5 aqui. que eu. Vamos embora. Depois no final eu quero conversar em inglês com o, você. O, tá. o Humberto Barreto mandou 10 reais e falou: você rapaziada, papai Diogo. Muito foda as suas gracinhas. Eu tenho certeza que você é um cara muito humilde. Se tu tivesse 200 cueca, tu daria 100 cueca pro mendigo. Próximo. Pô, Isuto, é... de novo, cara. Cara, cara essa piada. Muito, esse cara é um filho da puta. Não, essa Entendeu? piada que o cara fez, eu consigo ver o Caio Ribeiro fazendo ela pros amigos dele. Puto, pro e fazendo assim no final. Sou muito louco. O, o, o Guizuto, de novo. Obrigado, Guizuto. Meteu o Caio Ribeiro do Gizuto. nada conversa. Só dá o Gizuto. O Gizuto, confessa obrigado. que teu nome é Diego. O cara recebeu só... ontem. Nossa, gastou cara, o salário o, inteiro o, com o, nós. O Gizuto, olha, Guizuto, muito obrigado, viu, cara? De coração. Confessa que teu nome é Diego e tu só faz o personagem Diogo Defante do canal Diogo Defante. Manda um beijo pra, pro Luan Alt. Um beijo pro Luan Alt. Luanauti e Guizuto são os maiores pirocas que me assistem. Ah, já... é frequente? Frequentes. Frequente. Já conheço as pecinhas ah, já. Ah, então tá explicado. Eles são perturbados. São perturbados. Pancadão da cabeça. Panqueca. Famosos, famosos panquecas. Próximo. Por cabeça 1.0, mandou 20 reais, não falou nada. Obrigado. Depois ele mandou 30 e falou assim: Esqueci Felipe. Esqueci de escrever no outro. Felipe, você e o Diogo Defante são muito especiais para mim. Na luta contra a, contra a depressão, vocês me ajudaram sem perceber. Diogo com esse humor tão único e você me ensinando mágico. Amo vocês demais. Um cheiro pro Zero Bens ou cara. Muito obrigado, viu? Pô, gostei desse Pô, cara. gente fina cara, gente legal, né? E aproveitando o ensejo de, como que ele chama mesmo? É o cabeça 1.0. Cabeça 1.0? É cabeça 1.0 um ponto 1.0, grande abraço Não, pra Não, mas é isso, cara, porque isso que ele falou é verdade. É, você ajudou muita gente, cara. Porque eu fui uma delas, então eu posso falar com propriedade. Caraca, moleque. Porra, obrigado, irmão. Boa. Tem videozinho muito... seu, eu já fico. Mano. Maneiro. Eu já sento ali, acendo abaixo Pego lá. É, agora, então, agora, Deus. como eu tô fazendo outras paradas, participando de podcast, entendi. Eu nunca te assisti sóbrio. É mesmo? Ah, que em orgulho, casa. que orgulho, cara. Eu como uh, tô participando de vários podcasts, estou vindo muito para São Paulo, eu parei um pouco com a alta frequência de postagens, né? Então eu boto lá o Sem Risadora, que eu sei que a galera já curte, que é um compiladozinho de vídeo escroto, mas eu vou voltar em breve com coisas maravilhosas. Inclusive tá vindo um quadro aí chamado Novela Linguiça, que é basicamente... Uma novela com não atores. Então tipo, vai ter eu como protagonista, mas não atores que eu vou encontrar na rua e pedir para contracenar. É assim, eu, eu me falta palavra para definir. Você, você foi um cara que você rompeu uma barreira de vaidade que, ó, é, é, é incrível o que você faz. Obrigado, irmão, E obrigado. isso me ensina, cara, sabia? Às vezes não só você, mas às vezes muita gente que eu sigo no YouTube, eu vou fazer alguma coisa, vou postar alguma coisa, Lógico que a gente faz pra nossa audiência, faz pra gente, mas eu acho legal quando alguém que a gente gosta e que a gente consome o conteúdo e tal, curte o nosso bagulho, tá ligado? Uh -huh. Quando o Castanhari começou a me seguir, foi um dos melhores dias da minha vida. Maneiro. Porque ele é o cara que eu, no YouTube, assim, que eu. dos que eu mais admiro, tá ligado? Uh -huh. O Cauê também, quando ele começou a me seguir, porra, o Cauêzão, eu assisto ele desde quando ele começou. Eu não sei como que era a conclusão disso que eu tô falando. Ah, mas é só isso. Isso não é maneiro pra isso, caralho, é, Isso é maneiro é. pra caralho. Não, eu também E você de tá aqui né? pra mim é muito da. Pô, mano, idem, idem, idem. Assim, né? Idem mesmo, eu gosto de você pra caralho, moleque. Eu gosto de você pra caralho. Eu te chamei lá. Você tava lá no Discord lá um dia eu falei, caralho, de Eu e puxei. tava muito. Louco. É mesmo? Nossa. Eu, eu tava fazendo o. Como era o nome do quadro, mano? Era tipo. Mestre Mamandô. <laughs> Mestre, mamandou. Eu, eu puxei você, o caralho, o Barbieri aqui. Eu aí, tava tu participou, lá, eu tava lá. Né? Nem foi pro ar, acho que deu merda. Não, não. não deu... É que eu tava muito louco também. Não, mano, não foi porque ficou ruim, foi porque deu merda. Ah, tá. Não, o áudio eu ficou nem lembro o que eu falei, mas eu tava muito. Nossa. O ano passado eu tava complicado aí. E foi isso, já acabou. É isso? É isso. É isso. O, o, o superchat. Teve uma que pergunta isso. que eu li a hora que eu tava aí, que você não falou, que eu acho que é dos moleques do nosso podcast. Não tinha aí? Mano, é porque... Se eles não mandarem, eu tô fazendo propaganda de graça, mas sábado eu vou estar tá lá à tarde. Eu e o Brian Riso, eles vão fazer um podcast especial para arrecadar fundo pra um brother deles lá que Maneiro. tá precisando. E eles vão fazer em duplas. Então irado. Ah, a gente irado. vai colar lá, colhem lá. Irado. Era isso. Cara, eu queria convidar a galera para sábado, às quatro horas da tarde, eu vou estar ao vivo. Provavelmente tô tentando chamar a Chloe, porque vai ser dia dos namorados. Ah, e vai ser lá no meu podcast. Se não rolar, mano, chama o Zero Bento. É, Zero. Tu brota lá no Rio? Eu se pago a passagem se, ela se não precisar. Agora eu vou. Papo reto? É, pra você, pra você, pra você ter namorado. Eu né? vou, eu gostei de você. Até piroca, gostei de você. você. sabe que a gente teve uma conexão, né? Doente, né? Aquela hora que ele é igual que a, a Chloe, ele tem pode... tetinha e tem fintinha. Ele é a junção. Eu te machuquei, dos... filha da puta. Não, já, já sarou. Já. Sarou? Eu fiquei com dó. <laughs> Eu sentei ele a porrada <laughs> nele. Tô Mas aquele bicuda. corte ali é bom. Pô, lindo. corte é lindo, lindo. lindo. Aquilo ali vai pro meu Instagram. Não, se esses cortes não tiver nada. milhão a gente pode fazer, um fazer um pra ir pro meu feed views. do Instagram agora e voar. Mano, já que a gente tá gravando aqui, mano, vamos fazer o vídeo. Já um aproveita tretener, pra, entendeu, pra gravar conteúdo, a, otimizar o tempo. É, né? <laughs> entendeu, mano? Palestra do YouTube, eles falam muito disso. Otimiza seu tempo. Eu acho que pô a gente podia fazer uma parada para chamar atenção pro, pro, pra para esse para esse nosso papo com coisas acontecendo simultaneamente aleatórias tipo você com o fogo do, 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 da, da carteira enquanto ele fica gritando e fazendo assim com o um peitinho e eu falando do meu trabalho sério entendeu tá não eu comecei YouTube... tá, tá queimando de verdade você não vai fazer Caralho. É, que doideira é essa, mano. Essa cara. Nossa, e eu não tô sentindo cheiro por causa da Covid. Não voltou até hoje, mas o da fumaça eu senti. Caralho, tu não tá sentindo cheiro mesmo, não, cara. Tu não se curou, não, viado. Não, me curei, mas mano, uh, tá. é. é, como Ainda é que tá. chama é. Comor... Não é comorbidade, é. Ah, é. Não é cautela também, é. Que fica. Galera, eu tô sentindo se... o cheiro das coisas. Sequela. Sequela. Eu tô sentindo Sequela. o cheiro. É que nem quando eu tive chicungunha. Eu tenho até hoje, eu tenho uma certa dorzinha aqui no meu tornozelo, sabia? Eu me fudi todo. Chikungunya. Tu nunca teve essa porra, não? Não. não. Cara, significa, chikungunya significa homem curvado, uma coisa assim. Que é justamente o que a porra da, do, da doença faz, tá ligado? É, vem através do mosquito, né? Moleque, eu fui ficando meio corcunda, assim, ó, de, de, de dor, assim. Só. Aliviava a dor se eu ficasse mais corcunda, assim. E é tudo na junta, né? Aqui, ah. no joelho. No tornozelo, cotovelo. E não sei porque a tua coluna parece que alivia, mas ficar assim. Horrível, moleque. Nossa, essa época foi tenso. Mas aí foi ficando, ficou uma sequelinha aqui. Vem pra cá pra tu dar um gritinho, ficar uma, uma coisa na teta. Sabe uma, uma coisa que steak? eu sei fazer, que eu nunca fiz na internet hum. e que eu consigo fazer. Vou te mostrar. Eu, eu viro o curupira de um pé só. Curupira de um pé só? Mostra pra gente aqui, ó. Vou fazer sem o tênis pra não achar que tem truquezinho. Dois pés reto. Uhum. Se você puxar com o seu pé, pode puxar o meu pé. Ou com a sua mão, sei lá, pode puxar. Sem dó, mas sem dó mesmo. Vou puxar. Com força. E vai, pode ir. Que isso, cara? Que isso, cara? Que isso? Caralho, não puxei ele muito. Uma salva de palmas pra isso. Eu vim do circo, né? <laughs> mas isso aí. Isso é mas isso aí não foi treino de circo, não. É probleminha mesmo, né? É treino? Isso aí é treino o bagulho da, do, do pezinho pra trás de corupira? Vem aqui, vaca do caralho. Senta ali, senta ali. Bota esse fogo aí pra rolar. Vamos lá. Agora eu vou fazer um. Só um feedzão, né? De repente é até melhor já filmar galera aqui. A galera já mano. tá vendo de, em primeira mão, né? É, entendeu? O que, que vai pro feed. Tu faz essa, esse take aqui pra mim, mano? cara tá grudando minha carteira. Derreteu. Ai, Tem que ser tipo assim: tentar quadrar. Hum. Quadradinho pra poder ficar no feed tudo que tá acontecendo aqui. Fica ali no meio. Fazendo assim punhetinha com o com, com mamar e você fica isso, jogando, joga ali o óleo diesel. Caralho, maluco. É caro esse bagulho, né? Já tá gravando? Pode deixar gravando que depois eu corto o início. Não, você fica sentado, sentado? tipo, me entrevistando. Só que tu cagando, cagando. Geral, cada um na sua, sua missão. Tu fica dando uma gemidinha. Ah, ah, e você fica fazendo a porra da mágica e eu fico contando da minha vida no YouTube. Vamos lá? Ação. Eu comecei em 2012. Não, mais alto, mais alto. Um, dois. Ah! Na voz, na voz. Um, dois, três e ação! Eu comecei em 2012, cara. Eu fiz um canal chamado Causada. Aí depois entrei pro. Montei o canal Foco. Aí trabalhei na Paramaker. Felipe Neto, na época, era dono da Paramaker. Acho que a gente já tem já um conteúdo legal. Caralho, moleque! Que doideira, cara! Vazou. Essa carteira é uma doideira. Rala, rala! Obrigado, irmão. Já deu também aqui. Já deu, fez gracinha já, né? Porra, isso aqui é maravilhoso. Isso aqui é maravilhoso. Ah, yeah, do you speak English? No, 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 no. I'm not. A, I'm not speaking English. But I little so so speak English, but. Am uh, school WhatsApp English school no C N A C N A Basic one complete but uh, I'm uh... where are you from Realengo <laughs> tem tradução But uh, my, my English is a little, but uh, my school CNA basic one. And uh, listen, um, may I drink some water? May I go to the restroom, teacher? Okay, because uh, I mean. Uh, Tem que meter uns whatever, whatever. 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 Never mind. And I speak in English in the motherfucker crazy do meu saco. And nothing else matters. Nothing else matters. seek and destroy. Ou a gente podia terminar esse podcast cantando juntos. Metallica. Metallica. Perfeito. Tá, ah, daqui a pouco. É daqui a pouco. É, daqui a pouco. É. Eu sei. Tem o, Zé, tem o... O ainda, e isso aqui não abacacen, pode faltar. cara, e tem muita coisa não pode aí. É, faltar. Essa é a, a carta das cartas. Cara. É, antes da gente fazer o 100 e cantar Metallica... <laughs> quero falar de um pouquinho mais de rock, a gente falou pouco. Porra, vamos falar de rock and roll? Vamos falar de rock and roll? O que você gosta de ouvir? Cara, eu gosto de quero ouvir... ouvir... Eu quero saber o que você... Ouvia quando você era moleque, o que, que foi sua referência, o que, que você tá ouvindo hoje? Boa. Cara, eu nunca fui um cara de. Apesar de ter tido banda e ter aprendido a tocar batera, ter me dedicado pra caralho a tocar batera. Eu nunca fui um cara de pesquisar sons e ouvi muita música, tá ligado? conheci a discografia do Led Zeppelin. É, cara, mas eu sou, eu sou assim meio, também. mas eu sou meio bolado com isso e hoje eu tô tentando me melhorar assim. Uh -huh. Porque nessa época de banda eu era muito preocupado em primeiro tocar muito bem bateria, então eu, eu treino, tipo assim, eu estudava bateria com um professor chamado Jorge Casagrande, que é um puta baterista lá do Rio. Não é parente, e do Eloy, tre... não. E ele tem três, não, não, não. Parece, é uh -huh. muita coincidência, essa Inclusive porra. Eloy... Caralho, queremos Cola você aqui. aqui. eu mandei DM no Insta. Não, é Eloy Casagrande é um absurdo. Ele tá mano. dando aula pro inutilismo, né, cara? Sabe o que, que eu gosto né, tá, tá. go de fazer no Instagram dele? Em todo... Vai em qualquer post do Eloy tocando pra caralho. Eu falo assim, falta técnica. <laughs> é um hobby meu. A galera fica puta. Tá, tô... Não. Não? Fica Passa batido, <laughs> eu acho que a galera ignora. Mas se tu ver, vai depois no. no Não. Vai em todos os posts, você vai ver o meu comentário lá. Eu vou comentar em cima do seu. Comenta, comenta. Ah, também, cara, repare, cara, eu também, reparei. Meu, também reparei. Também <laughs> reparei. Porque todo mundo é tipo assim. Oh, pá, todo mundo, entra agora no, no Instagram do Eloy Casagrande. Faz isso, é vamos fazer isso. E L O Y, isso. eu também vou fazer agora. A gente vai entrar. Deixa eu ver aqui o que, que ele postou por último. Eloy, e -l -o -y, Casa Casagrande. Ver o que, que ele postou. Ó, com o último é um... post dele é ele tocando. Absurdamente. Vocês Absurdamente. vão entrar lá e só vão escrever isso. Falta técnica. Deixa eu ver aqui. Se quiser falar pra ele vir no Fala Cadabra também, num outro comentário. Não, não, não. Falta técnica primeiro. Falta... É, primeiro, o mais importante é falta técnica. Falta. Deixa eu ver aqui. Se ele reclamar, a gente fala que tá conversando sobre esporte sabe por quê, mano? Basquete, ele vai, ele não tem vai querer falta saber onde que rolou isso. E aí horrível ele vai horrível a piada. Horrível, horrível. Porra, ainda bem que eu não ouvi, mano. Não me conta de novo essa Não, porra? não, não. Vou guardar para mim. Deixa eu ver se tá Tá aumentando aí os comentários. Eu tô vendo aqui, galera. Pelo amor de Deus. Comenta que falta técnica. Ó, tinha 123 comentários eu vou quando botar eu comentei. Aqui. Estuda mais. <laughs> Mãozinha leve, toca frouxo. Eu acho que é hatear ele, né? Hatear o Eloy. <laughs> o cara <laughs> mais de boa ele não do. É. Não, ele ele é... É... não, ele não vai entender. <laughs> ele não vai entender. Ele é o cara. Ele é maneirão, não, cara. Não, ele é um cara mais doce que existe. Ele Sim. é super de boa. Nunca tretou com ninguém. Não, ele vai entrar lá na galera xingando o trabalho do cara. Estuda mais, melhora. Imagina ele não tem, entende. Eu, né, tem uma ele... que eu gosto sempre de mandar assim: ó, treinar mais rudimentos. <laughs> o maluco é um absurdo na bateria, cara. É muito bom criticar ele, cara. Eu não, eu não toco bateria, eu sei o basicão, sabe? De uhum. bumbo, caixa, chimbal e fazer uhum. uma viradinha só. Então, eu vejo ele, para mim é um alienígena. Ele é um alienígena. Que além do não entender, o que ele tá fazendo, eu sei tocar. eu rápido. Ele estudei para caralho. Ele é um alienígena. É. Ele tem tudo. Ele é a mistura de técnica, de força, de meio que ogro. Que aquele bater meio ogro, que é legal de ver também. Junto com técnica, junto com velocidade, junto com banda. Tá maluco. Esse maluco ele não consegue mais tocar. Um tata Um outra banda. Ele não consegue. Acho que essa é a minha crítica para ele. Acho que ele não vai conseguir mais fazer. Se eu falar para ele Tum, tocar... Tta, tta, mano... Tta, é, Michael Jackson. Michael que Jackson. Que é? Ah, senão já estamos acabando. Então a gente tá sendo expulso do, do escudo. Maravilhoso, pô. Imagina. O Ramones, tta, ele não toca. Ramones o não toca. Não dá, porque ele vai fazer... Cantos, ele não, não vai não dar. Toca, toca. Mas enfim, moleque. Eu, eu estudei muito tempo de bateria. para Pra... E aí, eu ac... acabou que, tipo assim, eu me tornei um bom baterista, mas conhecimento musical, merda. Uhum. Mas assim, tranquilo. Aí hoje, aí, aí, assim, vamos lá. Quando eu era moleque, eu ganhei uma fita, uma fitinha cassete do Offspring, do uhum. álbum americana. Porra, esse álbum, esse álbum é um. Moleque, tá maluco? Meu favorito, ele é muito foda. Eu amo. Foi meu primeiro disco também. É mesmo? O primeiro disco. Caras, tem isso em comum, moleque. Boa, né? O meu irmão foi comprar o Live Era do Guns e eu queria comprar algum disco. Aham. Uh -huh. Já que o meu irmão vai ganhar um CD, eu quero ganhar um CD também, meu irmão mais velho. Aí eu falei, Fernando. Eu quantos anos mais velho? O meu até, é até oito. Eu tenho um irmão três anos mais velho. Metaleirão também. Metaleirão. É. O meu irmão não é metal. Ele gosta de rock. Não, algum aceitou? Não, o Metaleiro. Tem a gente. Nem a gente. Por isso Mas que ele a gente tava muito. xingando muito. o Eloy. Toca muito porque ele toca uma banda de Eloy. É, de metal. É um merda. Exato. E aí, no, no, na loja de disco, eu falei... Eu quero aquela que começa... Baby... Uh -huh. Aí ele falou... Uh -huh. É Offspring, mas você só conhece essa. Eu quero essa. Eu quero esse. Aí minha mãe arrancou todos os encartes. Que tinha umas coisas feias lá pra criança. Que minha mãe é crente. Uh -huh. Arrancou todos os encartes do Live Era, que tinha Mulher Pelada e os Caralhos, uh -huh. que era do ganso e até hoje eu tenho esse CD sem encarte. Pô, muito foda. Esse CD é muito absurdo. Aí eu, a minha banda favorita é o Offspring, porque, mano, não tem uma Foi música uma, é, deles é que a é... top 3. Tá maluco, eles têm uma identidade... Welcome de... to Americana! Americana. E... So, ah, yeah. enfim. <laughs> <music> Pra mim, ele falava: Everybody's gay, mas não é isso. não é. Seria mais maneiro. Come mas eu não sei se começa por essa, se a gente cantou errado aqui. Eu acho que sim. É, eu, eu acho que não. Eu acho que é aquela. Faling, I'm falling. Porra, verdade, verdade. Eu ouvi eu esse som rula, jogando eu... GTA 1. Porra, tá maluco. É muito foda. Mas aí, você vai ter que escolher uma carta daí. Vai falando. Não, não, pega tudo, pega tudo. Escolha o que você quiser. Você vai assinar. Para quem não sabe, esse é o quadro 100. Tá tarde já, né, mano? Boa. Tá. Maravilha, mal, foi mal, Não, não, mas. Fui, é eu que fui longe. Não, mas levamos um, um papo ele é, ele é, foda. Ele é sedutor. E, e esse é o abacaxi que quando a gente chegar em 100 mil seguidores aqui no canal, além do zero bens vir pra mesa, vocês já viram que né, merece, pelo que aconteceu aqui hoje. A gente vai sortear esse abacaxi que é um artefato com uma carta assinada por todo mundo que veio aqui. Ah, Entendeu? que maneiro. Entendeu? Então tem do Robertinho aqui. Ah, que maneiro. Eu, eu assino aqui em cima Cê do. Você escreve seu nome, sua assinatura. Aqui. Não, do, ali. Aqui, né? Até eu... porque aqui é já escuro, Deixa Seria ver. uma burrice. E aí, que episódio que é esse? É o 15 mesmo? É. Aí e aí você põe 15. uma hashtag 15 aí. Pô, seria foda se tivesse uma carta 15, né? Só vai até 10 essa porra de baralho do caralho. Fizeram o baralho errado, tinha que ter mais números. É, o baralho tá errado mesmo. Você viu a crítica aos baralhos, hein? Ah, é muito, muito é contundente. Né? cara. É válido. Eu acho válido. Você também não tem muito uma assinatura. Mas né? é igual eu. Ah, não. Aí tem que botar aqui a data? É, hashtag 15. Hashtag... Pô, que honra, cara. Ai, droga, porra. Não tá certo, pô. Não, mas eu. Ah, mas tem que ficar uma merda, né? Não quer errar em outro lugar também? É, com relação a isso aqui eu sou. Você muito pode escrever. Bonitinho, né? Você pode escrever Dimas em cima também, pra tá. já começar a entrar no, no novo. Na no novo... nova pegada, Dimas. Pseudônimo, né? Caralho. O cara tem um pseudônimo. É Dimas. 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 Aí, caralho. Caraca, que grande honra. Diogo, a gente vai terminar cantando uma música, tá? Você quer Metallica mesmo, quer escolher um outro? Eu sei cantar qualquer música que você escolher, eu sei cantar. Cara, eu sei cantar, papo reto, qualquer uma, do meu jeitinho. Eu queria cantar Eu tô ouvindo muito Los Hermanos, você me perguntou o que eu tô ouvindo hoje? Tô ouvindo muito Los Hermanos, tu gosta? Nunca parei pra ouvir, para conhecer. Aí que assim, tá. não uma ouvida. Eu critico para dar aquela zoada. Mas eu sempre fiz isso, normal, sem saber é, cri criticar é. as coisas na ignorância. É, é a, é a é melhor é coisa muito que bom, tem. Cara, é muito bom. Porque tu não tem, porque porque você não tem, não tem peso. Te culpa, <laughs> você não vê seu erro. Entendeu? Não, não, você tá sempre certo. Porra, eu fiquei puto que o Vitinho me mostrou o J Quest, eu descer, eu marretava marrentava J Quest. É bom, cara. Pra ah, cara de baixista ouvindo. dos cara. Absurdo. Eu pra caralho. e eu Esses dias falava assim, eu comecei tá o com Skank de novo, porque eu só conhecia as famosinhas. E eu zoava também um pouquinho do skank. Skank é muito bom, erradamente. Cara. A única banda ruim mesmo é Kiss. Não, senhor, não. Ele Nossa. não tá nem com. Ele tá com tanto sono que ele não tem nem força mais pra Ele, pra tá, me ele fez o a bonezinho. minha carinha, ele fez oh. o meu olhinho. Aí ele fez seu olhinho. Tá de deboche, irmão? Aí ele tá com o bonezinho. Deixa do eu falar. Kiss. É... Vamos de. Eu ia falar na Júlia, né, mano? Mas é muito tradicional do dos irmãos. Um inglês. Melhor, né? Que a gente se manja mais, né? A gente foi alfabetizado uh -huh. nesse idioma. então. Pô, vamos de de Red Hot. É... Swing, Red Hot. Né? Swing. Red Hot aquela. Can't stop. Sometimes I feel like I like should have a partner. É Sometimes I feel é like under the, bridge. under the bridge my only Vamos friend 1, 2, 3, vai Sometimes, Sometimes I feel like I don't have, have a my share Sometimes I feel like my only friend is the this. city I live in The city of angels Lonely as I am Together so we, we cry. strong. Vamos pro refrão? I live on high streets, cause She's my companion. I walk through her streets, cause She knows who I am. She sees my good deed. Essa é a única que eu não sei. This is me, Andris. I never worry. Na Betty's Lie. Agora vai pro refrão. Drum! Drum! I don't wanna wanna feel like I did that day. Take me to the place I love. Take me all the way. Beijinho, beijinho pra terminar, não? Eu sou o Flea. <laughs> que isso! Muito obrigado por tudo, Bom, gente. Muito obrigado pelo gente, trabalho obrigado. de vocês. Se foi uma merda, vocês acharam que foi uma merda, a gente tá, tá certo. feliz com é isso. Tá certo. É porque tá certo. É porque tá, Muito obrigado bem. pelo trabalho de vocês, profissionais que estão puto querendo ir embora. Valeu, galera. Valeu, gente. Obrigado. Tchau, pessoal. Entendeu, hein? Entendeu, Pode queira.